Bonjour à toutes et à tous. Je vais quand même donner quelques explications pour pouvoir après passer effectivement au centre du débat d'aujourd'hui, qui sera d'ailleurs, Mme Lambert Carbone souhaite présenter en portugais. Mais bon, la première chose, c'est celle-là, c'est-à-dire ce séminaire a toujours été un séminaire qui utilisait aussi bien le français que le portugais, ou même l'espagnol, avec un souci de plus grande communication. Bon, là, le groupe de réflexion sur le Brésil contemporain, c'est un groupe de large tradition à l'école. Ça a commencé vers les années 80, à l'initiative de Niasis Sachs, c'était Ana Maria Montenegro qui à cette époque pilotait. Après, ce groupe a été piloté par Marion Ombré, ici présente, et je me suis intégré à ce groupe quand je suis arrivé à l'école en 1996. Bon, alors ce groupe est différent un peu de tous les séminaires qui nous-mêmes on a organisé, qui ont un but strictement pédagogique, c'est-à-dire de développer un sujet au long de toute l'année. Le groupe de réflexion, c'est au contraire un groupe où il y a un dialogue avec des chercheurs, des doctorants, des post-doctorants, qui donc, présentent leurs travaux, le livre qui apparaît ou qui sont déjà parus, et qui sont soumis au débat avec tous ceux qui veulent participer. Donc c'est un groupe ouvert, beaucoup d'entre vous, bien d'entre vous, ont déjà écrit en demandant si vous pouvez assister et tout ça. Le groupe est absolument ouvert et ça n'implique pas assister nécessairement à toutes les séances, bien qu'on aimerait bien que vous soyez le plus présent possible. Bon, là, cette année, on est devant aussi quelque chose de très spécial, parce que depuis 2013, on voyait déjà, disons, que les oppositions se passaient sur la scène brésilienne, et on a essayé même de traiter ça dans deux journées d'études, pour mieux comprendre sociologiquement. Bon, là, en ce moment, avec les élections, il y a eu, comme tout le monde sait, des choses, disons, assez bizarres, au sein du moins qu'on puisse dire, particulièrement, par exemple, à Rio, de Janeiro, où j'étais, et tout d'un coup, on a vu un des candidats au gouverneur de l'État qui, dont toutes les intentions de vote était pointé à 1%, à 2%, et en 3 jours, il passe à 40%. Et alors, on se dit, bon, comment cela est-ce possible? Et ça a eu, bon, il y a des effets en cascade, mais ce n'est pas le seul, et donc il y a beaucoup d'implications, et différents angles pour traiter ces questions-là. Il y a la question évidemment électorale, il y a la question parlementaire, il y a la question des grands des gouvernants, mais il y a aussi la question du judiciaire. Une des choses qui s'est développée beaucoup au Brésil ces dernières années, c'est la sociologie de la magistrature. Et nous aurons ici l'occasion de recevoir des collègues, qui travaille sur la magistrature, et que donc ce serait possible d'essayer de mieux comprendre comment cela marche. Bon, je ne vais pas prolonger cette explication initiale. Normalement, donc, on est à la salle 5, ici au premier étage, mais là, nous accueillons, nous avons le plaisir d'accueillir des élèves de lycée Montaigne, oui, lycée Montaigne, des
classes préparatoires. Des classes préparatoires du lycée Montvert. Donc on s'est rendu compte que la salle 5, ce ne serait pas idéal, donc on a vu là. Et donc que ça n'empêche pas qu'on fasse toujours autant de commentaires, de discussions, tout ça, que chacun se sente libre pour être à l'aise comme il a toujours été. Bon, je passe à la présentation de la conférence aujourd'hui. Adalbert Cardoso, qui est sociologue et politologue aussi, qui est de l'Institut d'études sociales et politiques de l'Université de l'État de Rio de Janeiro. Il a été même son directeur juste avant de venir ici comme professeur invité à Sciences Po. Et déjà, quand il était au Brésil, il finissait, il bouclait son livre, et qui est en discussion constante avec mon prédécesseur. Et l'année dernière même, on a vu en flash sur ces débats sur les classes moyennes et la politique. Donc cette année, c'est un immense plaisir de recevoir en ouverture la présentation de Adalbert sur le livre qui va paraître aux éditions de la Fondation Getúlio Vargas. Et juste après, donc, on aura le commentaire d'Edmond Pretzel. Donc là, on va passer au portugais. Et si jamais il y a quelqu'un qui ne comprend pas, on fera des traductions en raccourci, comme on a fait dans d'autres époques, et ça marche bien. Bon, je crois que pour les étudiants, c'est... Voilà. Merci, Afrael. Eu peço desculpas por falar em português, porque o meu francês é muito bom para o dia a dia, mas para essas apresentações acadêmicas eu me sinto inseguro. E, além do mais, eu preparei um texto que eu vou ler, porque ele é um pouco... tem questões intrincadas, e ler impede que... C'est mieux comme ça? Oui, tu entends? C'est mieux comme ça? Oui. Então, como disse o Afrânio, essa apresentação é parte do último capítulo do livro, que vai sair no ano que vem, e é um livro sobre a relação entre classes médias e política no Brasil. E cobre desde os anos 1930 até o que alguns autores do Brasil, eu inclusive, consideramos o golpe de Estado que ocorreu no país em 2016, um golpe parlamentar. E o que eu vou tratar aqui é justamente dos antecedentes da consumação desse golpe e a participação das classes médias nele, como uma espécie, como está no título que o Afrânio deu a essa seance, que são os prolegômenos, não é, da eleição de Bolsonaro agora em novembro. Eu considero a conjuntura de 2013 e 2016 um momento ímpar de constituição e afirmação de identidade de classe por parte de diferentes parcelas das classes médias, que teve como principal eixo organizador as práticas e processos de construção de significado referenciados no exercício do poder de Estado. Uma fração daquelas classes elegeu como o outro do seu processo identitário os governos do Partido dos Trabalhadores, o PT, o próprio partido e o que essa porção das classes médias imaginou que eram as bases de sustentação dos governos que elas combatiam, compostas por outros segmentos das próprias classes médias, além de setores populares organizados, como sindicatos e os movimentos sociais, aos quais se opuseram por razões ideológicas, práticas, valorativas e morais, que confluíram para a consolidação de sólida imagem de si, que alimentou sua ação coletiva, que foi, ela mesma e recursivamente, o principal elemento de construção de sua consciência de classe e sua identidade.
uma identidade de uma fração da classe média referenciada, em grande medida, nas posições de outros segmentos das próprias classes médias, que operou com reduções estereotipadas das posições e intenções do outro, de tal modo que a relação de identidade-alteridade que se constituiu ao longo do processo, em momento-chave da disputa política, procurou negar ao outro, e a negação foi mútua, o direito de afirmar-se no espaço público em seu próprio direito, e segundo o seu interesse, seus valores, seus projetos políticos, suas crenças mais profundas. A hipótese se desdobra na ideia de que os coletivos assim constituídos o foram numa relação excludente de alteridade, cada grupo se apresentando ao público e convocando lealdades enquanto antítese daquele contra o qual se contrapunha. A relação, em boa parte das vezes, não foi de antagonismo, que supõe, ao menos, a possibilidade de solução negociada das diferenças, mas de negação do outro em sua integridade e identidade. Portanto, como inimigo a ser combatido ou destruído. Não se compreende o grau de radicalidade da conjuntura sem se levar em conta a percepção recíproca de defensores e detratores dos governos liderados pelo PT de que o Brasil estaria melhor sem a existência do outro assim constituído. Os diferentes segmentos das classes médias construíram suas identidades pela mediação do Estado e da política institucional. Não se constituíram como movimentos sociais orientados por questões culturais. Muito ao contrário, seu ímpeto mobilizador foi alimentado por questões do mundo da política. E os signos produzidos, bem como os seus significados, só ganham inteligibilidade no âmbito da luta política pelo controle do poder de Estado. Isso distingue claramente os movimentos das classes médias no Brasil dos novos movimentos sociais de classe média, escrutinados, por exemplo, por Alain Touraine, aqui na França, ou Klaus Eder, na Alemanha, por exemplo. Entre nós, o radicalismo das classes médias aflora na disputa pelos destinos da nação, em especial quando o Estado toma a frente como seu artífice e liderança maior. Essas hipóteses dialogam com a literatura sobre movimento sindical, movimentos sociais e outras do gênero, que chamam a atenção, de forma obviamente correta, para a importância desses movimentos para a dinâmica democrática e para a abertura do regime político em diferentes conjunturas do Brasil. Mas sugerem, essas hipóteses, que essa literatura apreende apenas parcialmente a dinâmica política do país, ao deixar de lado as classes médias como agentes sempre presentes, sempre decisivos nas conjunturas críticas, por vezes agindo no sentido de impedir que as pressões populares tenham impactos relevantes nos processos decisórios e na formação de políticas públicas, mas, ao mesmo tempo, e por vezes, sendo decisivas em momentos cruciais da ampliação dos direitos políticos e sociais, como foi o caso da resistência à ditadura militar de 1964, ou a defesa por parcelas importantes das classes médias do legado dos governos liderados pelo Partido dos Trabalhadores. Feita essa introdução, apresentadas as hipóteses, eu vou trazer evidências para sustentá-las. Eu começo a exposição, então, com a principal evidência da disputa entre setores das classes médias urbanas na conjuntura que interessa. A principal evidência é essa tabela grande que está aí, espero que vocês consigam enxergar bem. Essa tabela traz o perfil social dos manifestantes contra e a favor do governo Dilma Rousseff entre março de 2015 e março de 2016 na cidade de São Paulo, segundo o Instituto Datafolha. A amostra não é de modo algum representativa do Brasil. Ela reflete a polarização do governo de São Paulo, estado responsável pelas maiores manifestações do período. Mas ela é exemplar do processo que eu tento reconstituir aqui, porque ela replica, essas pesquisas replicam, achados similares que foram encontrados no Rio Grande do Sul, em Minas Gerais, em Salvador e em algumas outras capitais onde pesquisas desse tipo foram feitas. Foram 8 grandes manifestações em 1 ano, 5 contra e 3 a favor do governo. O público das manifestações a favor, foi, em cada uma dessas manifestações isoladamente, tomando-as em seu conjunto, bem menor do que os protestos contrários à presidenta Dilma. Pelas contas do Datafolha, estas teriam reunido mais de 1 milhão de pessoas, apenas na cidade de São Paulo, e as manifestações a favor, perto de 200 mil.
Portanto, 5 vezes mais pessoas foram às ruas em São Paulo do que para detratar o governo do que as que foram para defender. A primeira constatação, olhando essa tabela, inequívoca, é de que, ao menos no início, os públicos tiveram perfis bastante distintos um do outro e ambos estavam muito distantes do perfil dos moradores da cidade de São Paulo. Se tomarmos, por exemplo, as faixas de rendimento nos 4 primeiros protestos contra Dilma, mais de 40% dos presentes ganhavam 10 salários mínimos ou mais. Isso é uma renda mais de 40%. 10 salários mínimos ou mais, isso é uma renda equivalente a alguma coisa como 3 mil euros, o que no Brasil é uma renda muito alta. Né? O último evento, de março de 2016, foi a única exceção, ainda assim, 37% dos presentes estavam nessa faixa de renda. Na população paulista, para vocês terem uma ideia, a proporção nesse extrato de rendimento não passava de 11%, quando nas manifestações nós tínhamos 40% ou mais. Se incluirmos a faixa de 5 a 10 salários mínimos, chega-se a quase 70% dos que foram às ruas contra o governo, comparando com os 26% da população da capital nessa faixa de renda. A base da pirâmide, que o André Singer mencionou num artigo de 2013 a respeito dos protestos lá de junho de 2013, a base da pirâmide de pessoas ganhando até 3 salários mínimos foi de 14% nos 5 protestos, mas eram 52% dos paulistanos. Tal como em junho de 2013, sobre o qual eu vou falar daqui a pouco, os mais pobres não estavam nas ruas contra o governo. 70% ou mais se declararam brancos ou brancas, quando na população da cidade de São Paulo a proporção não chegava a 50%. 76% ou mais tinham ensino superior, contra 28% da população, e aqui é sempre bom recordar um achado do livro que eu e Edmond escrevemos, segundo o qual a probabilidade de um diplomado estar ao menos na classe média, segundo uma maneira de construir as classes sociais baseadas em ocupações, que nós fizemos nesse livro, que vai sair também no ano que vem, 75% em 2014. Ou seja, se a pessoa tinha um diploma, a chance de estar na classe média-média ou superior, classe superior, a média-média era de 75%, e de 86% de estar ao menos na classe média-baixa. Logo, nós estamos falando de uma proporção de 76% das pessoas nas ruas que tinham diploma com probabilidade de 85% de estar pelo menos na classe média-baixa. E a idade média dos manifestantes era muito mais alta do que a dos habitantes da cidade, isso aí vocês podem ver. A idade média na cidade era 35,5, entre os protestantes, né, os que foram às ruas contra o governo, 45, 45, 48, 45 anos de média. Então, uma população majoritariamente de classe média, mais velha do que a população em geral, expressivamente mais branca. Estamos falando de uma elite econômica. Né? Enquanto Aécio Neves teve 34% dos votos na cidade no segundo turno da eleição de 2014, dado que está aí nessa tabela também, em 3 das 5 manifestações, mais de 80% declararam ter votado no Tucano. Por fim, a preferência pelo PSDB dos os manifestantes era pelo menos 3 vezes maior do que a encontrada entre os moradores. Ainda assim, em um único caso, março de 2015, a preferência pelo PSDB ultrapassou 1/3 dos manifestantes. Ou seja, a preferência partidária identificou apenas parte dos presentes nas ruas contra o governo, o que sugere que o voto em Aécio teve, para a maioria, caráter plebiscitário, ou contrário à candidata do PT. E que o repúdio ao governo era apenas parcialmente filtrado pela afinidade com o PSDB. Isso é, o voto em Aécio foi mais claramente multipartidário, assim como foi o alinhamento dos manifestantes antigovernistas. O público que apoiou Dilma nas ruas foi bem diferente e variou bastante ao longo do tempo, de uma maneira que não se viu entre os detratores do governo. A base da pirâmide, renda, até 3 salários mínimos, por exemplo, englobou 41% dos presentes na manifestação de agosto de 2015, caindo para 30% na de dezembro e caindo para 21% em março de 2016. Isso é, no primeiro evento, os mais pobres presentes estavam próximos de sua participação na população, que era de 51%. Mas nos demais, o perfil se deslocou para os setores médios,
e, em menor proporção, médio-altos de renda. Pessoas com renda de 5 a 20 salários mínimos eram 36% na primeira manifestação pró-Dilma e 46% na última. Houve, portanto, progressiva medianização dos que foram às ruas em apoio ao governo e os com renda de 10 salários mínimos não passaram de 23% nos três eventos. As classes médias mais altas estavam também presentes no apoio à Dilma, mas em menor proporção do que entre os seus detratores. Enquanto 70% ou mais desses últimos se declararam brancos nos 5 eventos contra o governo, entre os defensores de Dilma, o perfil foi se tornando mais branco, saindo de 50% de pretos e pardos no primeiro protesto, próximo ao perfil da população de São Paulo, para 34% no último, com os brancos indo de 46% para 62% do total. Outra diferença notável entre a dinâmica dos dois públicos é o fato de que a maioria dos defensores do governo declarou preferência pelo PT, mas a proporção foi decaindo com o tempo, de 60% no início para 48% no final, enquanto cresceu a proporção que declarou ter votado em Dilma. De todo modo, mesmo na primeira manifestação, 40% não manifestaram preferência pelo PT, sugerindo expressiva adesão supra ou multipartidária. Temos, nesse caso, um movimento quiástico. Da primeira à última mobilização para Dilma, as ruas foram ficando menos petistas e menos populares, tornando-se mais pluralistas em termos partidários e mais de classe média em termos de renda e escolaridade. O pessoal com nível superior sai de 52% na primeira manifestação para atingir 78% na última, tornando o perfil dos dois públicos idêntico nesse pormenor. Como, porém, a renda média dos defensores de Dilma era bem mais baixa e a proporção de não-brancos bem maior, pode-se alimentar a hipótese de que os diplomas desses universitários davam acesso a ocupações menos valorizadas em termos de permitir acesso à renda do que o público antigovernista. Dizendo de outra maneira e mais enfaticamente, o perfil da última mobilização para o governo era mais próximo, embora de modo algum idêntico, exceto no caso da escolaridade superior, do perfil dos detratores do governo em termos demográficos. Mas o que os aproximou e os opôs, quanto mais se aproximava o desfecho do processo de impeachment, foi a defesa ou repúdio ao governo, de forma cada vez mais independente do perfil partidário dos manifestantes. As ruas opuseram, de forma crescente, a essistas e dilmistas, mais do que petistas e PSDBistas, com isso reproduzindo a polarização do segundo turno eleitoral quando as forças políticas se alinharam a um dos dois candidatos. As portas da votação do impeachment era como se as classes médias reproduzissem nas ruas suas preferências eleitorais, uns defendendo o voto vencedor, outros buscando reverter o resultado eleitoral a seu favor. Diferença importante, obviamente. Uns defendiam um mandato concedido nas urnas, outros, ao demandar o impeachment da presidenta, tentavam subverter as regras do jogo democrático, forçando, com manifestações massivas, amplamente apoiadas pela mídia escrita e televisiva, a derrubada da presidenta eleita. Essa foi a marca da polarização na conjuntura. Resta explicar como as classes médias chegaram a esse ponto. No livro sobre classes médias que escrevi com Edmond Pretzel, nós revelamos incontestável hierarquização da sociedade brasileira, segundo a estrutura de classes que nós propusemos ali. E as classes médias e superiores revelaram dinâmica populacional e educacional muito distinta das classes urbanas mais baixas, para não falar das classes rurais. Migraram menos, ou seja, construíram suas redes sociais e de oportunidades de vida, de forma bastante menos desterritorializada do que as outras classes, sobretudo na região metropolitana do Rio de Janeiro, mas não apenas nela. E sua hierarquia interna mostrou-se claramente estruturada segundo linhas de gênero, raça e também de geração que não encontramos nas outras classes sociais urbanas. Isso sugere que as barreiras à entrada nas posições de classe média reproduzem, de forma mais intensa do que nas outras classes, as linhas de força que estruturam a sociabilidade desigual no país de um modo geral. É como se essas classes, contrariamente ao que seria de se esperar, não estivessem no controle dos mecanismos de sua reprodução, já que sujeitas, em sua hierarquia interna, a automatismos estruturais e culturais, como o racismo e as discriminações geracional e de gênero. Nossa análise sugeriu que a hierarquia presente nas classes médias e superiores é tão fortemente estruturada por aqueles automatismos porque as posições de classe média, sobretudo as de classes médias média e alta, são protegidas contra o avanço de jovens, mulheres e não brancos em suas hostes. As mulheres estão muito presentes apenas na classe média baixa.
Uma das barreiras de proteção é justamente a escolaridade. Mas ela não é a única, já que as mulheres têm hoje no Brasil mais anos de estudos do que os homens e estão em menor proporção nas posições que exigem diploma superior. E os não brancos chegam às posições superiores em proporção muito menor do que sua presença na população, mesmo quando mais escolarizados. Logo, parece haver outras barreiras, nem sempre explícitas, associadas a gênero e raça. E como a idade? E, no caso da idade, a hierarquia parece ordenar o ciclo de vida das pessoas e tudo indica que a ascensão social está condicionada nas classes médias e superiores também à experiência na força de trabalho, além da escolaridade. Ou seja, indivíduos e famílias das classes médias estão ordenados em sólida hierarquia de posições, claramente distinta das demais classes urbanas. Isso pode estar associado, e essa é uma hipótese difícil de constatação com os dados que nós utilizamos, mas pode estar associado a uma estabilidade e exclusividade de estilos de vida, o que, por seu lado, pode estar por trás da violenta reação desses segmentos diante da ascensão social pela renda das classes mais baixas ao longo dos governos da coalizão liderada pelo PT, sobretudo no período 2003-2014, incluindo as classes médias baixas que identificamos no nosso estudo. A inclusão de parte dessas classes nos ambientes de consumo e sociabilidade antes exclusivos das frações mais altas das classes médias e das classes superiores foi vivido como espécime tropical das invasões bárbaras. Algumas das políticas sociais dos governos liderados pelo PT tocaram em pontos muito sensíveis da identidade social e dos valores das frações médias e superiores das classes médias. Nós mostramos no nosso livro que o investimento na educação dos filhos é um dos principais mecanismos de transmissão de suas posições de classe ou de realização nos filhos do sonho de ascensão que não foi possível a pais e mães das classes médias mais baixas em razão da pequena oferta de ensino superior no passado brasileiro. E o acesso ao ensino superior de qualidade, característico da universidade pública, continua sendo garantia de reprodução da hierarquia de posições. A posse de um diploma universitário, como eu falei, colocava a pessoa, homem ou mulher, numa posição pelo menos de classe média média em 76% dos casos. Trata-se de inequívoco ativo nos mercados de trabalho, que dá aos portadores de diploma condições mais vantajosas do que os não portadores. E as classes médias brasileiras nasceram e cresceram num ordenamento social que limitou e muito o acesso dos mais pobres a esse nível educacional. Tudo isso é com base em literatura, tá? Pesquisa empírica. Esse ordenamento isolou de muitas maneiras os estilos de vida das classes médias e superiores das demais, em especial nos grandes centros urbanos. Proporção considerável habita comunidades fechadas, um termo cunhado pela Teresa Caldeira para descrever os condomínios de luxo na região de Alphaville, em São Paulo. Condomínios protegidos e, por vezes, dotados de infraestrutura tal que insula parte substancial da sociabilidade de seus habitantes, reduzindo as oportunidades de contatos sociais com um outro de classe social inferior. E quando o contato ocorre, frequentemente é na forma de prestação de serviços pessoais, como o emprego doméstico, portanto, na forma de relações de subalternidade e hierarquia. Os filhos dessas classes frequentarão escolas privadas desde a mais tenra idade e também nesse momento crucial da construção da personalidade e da identidade individual e coletiva, o contato com crianças de outras classes é muito limitado. A verdadeira alteridade é rara. Todos transitam a maior parte do tempo entre iguais em termos de classe. E permanecerá assim até o momento da escolha da carreira e a entrada ou na universidade pública, que até a adoção de políticas de promoção social pelos governos Lula e Dilma era muito provável para os que tinham estudado nos ensinos fundamental e médio privados, ou numa das poucas universidades privadas de qualidade. Como reflexo disso, vocês terem uma ideia, em 2003, os brancos eram 50% da população do país, mas respondiam por 74% das matrículas do ensino superior e 80% das matrículas de mestrado e doutorado no país. As universidades tornaram-se ambientes mais inclusivos nos anos mais recentes. Durante os governos Lula, várias políticas de incentivo à adoção de cotas raciais e sociais por parte das universidades públicas redundaram na criação mais ou menos voluntária por instituições de todo o país de medidas de ação afirmativa que permitiram que filhos das classes médias baixas e populares, particularmente os negros, tivessem acesso a elas. Em 2012, o governo Dilma Rousseff propôs e o Congresso Nacional aprovou
uma lei que reserva metade das vagas das universidades federais a egressos de escolas públicas do ensino médio. Parte dessas vagas deve ser destinada a pretos, pardos e indígenas na proporção em que figurem na população de cada estado da federação, tal como medida pelo censo demográfico do IBGE. Além disso, políticas como ProUni e FIES aumentaram sobremaneira as chances de acesso dos mais pobres ao ensino superior privado, que é a maioria no Brasil. Como consequência disso, pretos e pardos e indígenas já eram maioria nas universidades federais em 2017, estando próximos de sua presença na população. É verdade que os negros e demais beneficiados pelas políticas de ação afirmativa continuam subrepresentados nas carreiras de maior prestígio, como medicina, engenharias, arquitetura, design, direito, estando muito mais presentes nas carreiras que configuram ocupações de classe média média e classe média baixa, como serviço social, a licenciatura em letras e as humanidades, de modo geral, incluindo as ciências sociais. Ainda assim, o fenômeno recente da convivência entre classes distintas nos ambientes universitários, antes exclusivos das classes médias, médias e superiores, não pode ser negligenciado quando tratamos do medo da desclassificação desses estratos, algo que foi largamente estudado na França pelo Pierre Bourdieu lá nos anos 70 e também no Brasil na importante obra de Roberto Grum nos anos 90. Deve-se colocar nessa mesma chave interpretativa a reação aos chamados rolezinhos ocorridos em várias partes do Brasil a partir das primeiras manifestações em São Paulo em dezembro e janeiro de 2014. Dezembro de 13 e janeiro de 14. Talvez eles não tenham. Tratou-se inicialmente de manifestações de jovens das periferias paulistanas que, por meio das redes sociais, se organizaram para dar um rolê em shopping centers, iniciando por um shopping localizado em Itaquera, um bairro periférico da capital. A administração do shopping chamou a polícia, com medo do que a administração pareceu uma invasão, um arrastão, e houve tumulto e violência, e a cobertura da imprensa criminalizou a prática, que foi proibida por alguns estabelecimentos comerciais, o que gerou ações na justiça, etc. Os rolezinhos se multiplicaram pelas capitais brasileiras nos dois anos seguintes e a polêmica prosseguiu. A mesma Teresa Caldeira, em outro livro, em outro texto, sustenta que o rolezinho é a expressão de mudanças nos hábitos de consumo das classes populares, de um padrão mais coletivo e familiar, restrito aos espaços periféricos e em grande medida voltado para a autoconstrução da casa própria e seu posterior aprimoramento, para um padrão mais individualizado, com os filhos não compartilhando com os pais os compromissos com a estabilidade habitacional. A individualização dos hábitos de consumo, a melhoria de renda das classes populares e a tradição cultural da juventude periférica de ocupar os espaços da cidade resultaram na eleição dos shopping centers como óbvios alvos de lazer e consumo, agora mais acessíveis a esses jovens. A invasão, então, desafiou a histórica divisão nas metrópoles brasileiras e muito particularmente a paulista, entre os espaços de consumo das classes médias e superiores e os das demais classes. A reação contrária de alguns segmentos mais elitizados daquelas classes ganhou a forma, nas redes sociais e na imprensa, de evidente preconceito racial e preconceito de classe. O autor Stang, de 2016, mapeou os rolezinhos pelo Brasil inteiro e os conteúdos dos intercâmbios nas redes sociais das classes médias. As reações ao rolezinho não foram eventos isolados. 4 anos antes, um conhecido colunista do jornal Folha de São Paulo escreveu que detestava aeroportos e classes sociais recém-chegados a aeroportos com sua alegria de praças de alimentação. Viajar hoje em dia, ele escreveu, é quase sempre como ser obrigado a frequentar um churrasco na laje. Fecho aspas. Preconceito de classe em sentido puro, o lamento do colunista planteia um mundo perdido no qual aeroportos eram ambientes de sociabilidade de iguais. É difícil aquilatar até que ponto ele vocaliza a opinião apenas pessoal ou expressa um sentimento mais geral das classes médias suas leitoras. Se considerarmos que a Folha, como qualquer outro veículo da mídia empresarial, produz informação para o público por ela muito bem conhecido, é provável que o lamento do colunista fosse compartilhado por larga audiência de classe média. É claro que esse ambiente, né, ele já era um ambiente conflagrado. As classes médias, como eu venho sugerindo, são heterogêneas e segmentos distintos disputaram o significado da prática cultural da juventude negra. Outro colunista, igualmente conhecido dos paulistanos, criticando o ponto de vista anterior, sugeriu que as classes médias estavam sofrendo de aparofobia,
uma espécie de intranquilidade em relação à manutenção daquilo que é tido como privilégio próprio de uma classe. E foi além, cito: os aporofóbicos temem sobretudo a contaminação de seu mundo por essa legião de pobres alçados de uma hora para outra à categoria de consumidores dos mesmíssimos bens outrora reservados à velha classe média. Os aeroportos tumultuados e o excesso de carros nas grandes cidades parecem ter se tornado os elementos simbólicos dessa guerra. Esses dois pontos de vista resumem bem o espírito de Asta. Dois articulistas de classe média manifestando opiniões divergentes sobre o fenômeno da ascensão social dos mais pobres. Ambos operavam no âmbito da matriz discursiva que caminharia para a polarização e radicalização que marcaram os anos de 2015 e 2016. Vou falar um pouco dessa matriz discursiva. O anticomunismo, entre aspas, foi elemento central dela. Eu coloco entre aspas para chamar a atenção para o caráter nativo de um termo que denota mais propriamente um sentimento, não podendo ser enquadrado como conceito ou interpretação racional sobre o mundo. As frações das classes médias, que se bateram contra a invasão de seus espaços de exclusividade e distinção, classificaram como comunistas as políticas de transferência de renda aos mais pobres, as ações afirmativas que permitiram acesso ao ensino superior por parte de pessoas que de outra maneira não chegariam ali, as políticas de combate à violência contra a mulher, as muitas secretarias e mesmo ministérios voltados para a defesa de direitos humanos, a legislação de proteção dos trabalhadores e trabalhadoras domésticas, a valorização do salário mínimo e o crescimento econômico, que tornaram muito mais caros os serviços domésticos, tanto em função dos salários quanto da escassez de mão de obra numa economia aquecida. Na conjuntura radicalizada que desagou nos grandes protestos de 2015 e 2016, o anticomunismo assumiu significados muito mais amplos. André Kaisel, um pesquisador paulista que está escrevendo sobre isso, para ele, o termo comunismo passou a ser associado a toda e qualquer prática identitária ou de demanda por direitos. Movimentos feministas, LGBTs, negros, uma cadeia de equivalências incluiu ainda temas como aborto, controle de armas e direitos sociais em geral, dentre eles os direitos trabalhistas. Os governos da coalizão liderada pelo PT foram rotulados de comunistas, bolivarianos, vermelhos, configurando redução propriamente autoritária do significado da inequívoca promoção social dos mais pobres levada a cabo por aquela coalizão. Os comunistas, entre aspas sempre, né, o eram por promover políticas que ameaçavam os espaços de distinção de parte das classes médias, seus estilos de vida e também seus valores, valores familiares. Além do anticomunismo, a rejeição das frações mais conservadoras das classes médias ao projeto político do PT ganhou a forma de repúdio à corrupção. O tema é central para a correta compreensão do argumento sobre a identidade dessa fração de classe, então eu vou me deter um pouco mais sobre ele. Com efeito, a percepção da corrupção não deve nunca ser negligenciada no comportamento dessa fração de classe. Historicamente, o seu moralismo foi decisivo em conjunturas políticas cruciais, como a crise que levou ao golpe de Estado, sustado pelo suicídio de Vargas em 1954, a crise que desembocou no golpe militar de 1964. Nos dois casos, houve a percepção de que governos corruptos e comunistas, ou populistas servis ao comunismo, estariam destruindo a economia e o padrão de vida das classes médias, além de se completarem no poder. Sempre a corrupção. Mas o repúdio à corrupção é caro a setores das classes médias, não apenas por sua dimensão moral. Há um componente racional que não pode ser negligenciado. Se aceitarmos que os interesses desse segmento das classes médias se definem no entrecruzamento de três desafios, que eu não vou poder desenvolver aqui, eles são desenvolvidos no livro, mas trata-se sobretudo de impedir a queda, o medo da queda, né, e de garantir os seus mecanismos de distinção. Então, suas expectativas em relação ao ordenamento social exigem dele o reconhecimento e a recompensa pelo mérito. A boa sociedade será aquela na qual os investimentos das pessoas em si mesmas e em suas famílias e o esforço pessoal devem ser devidamente reconhecidos, e na qual o acesso às melhores posições sociais e as recompensas a elas associadas não pode obedecer a outro critério que não o mérito. Trata-se de critério de justiça distributiva que está no âmago da justificação do capitalismo como ordem desigual.
A condenação da corrupção na chave do mérito baseia-se na ideia de que ninguém deveria aquinhoar da riqueza socialmente produzida algo além daquilo para o que investiu em si mesmo e em sua família. A condenação à corrupção nessa chave não tem e não precisa ter um substrato republicano, como a condenação, quase sempre de fundo moral, da apropriação da coisa pública para fins privados, por exemplo. Na verdade, as classes médias, ou parcelas expressivas delas, fazem isso sempre que podem, e a aversão ao ilícito carrega inarredável componente de cinismo ou má-fé, já que no cotidiano de um país como o Brasil, no qual não raro as instituições e seus representantes operam de forma idiossincrática, discricionária e seletiva, por vezes é preciso convencer o guarda de trânsito de que não se está estacionado em vaga proibida, ou municiar um despachante de meios para que ele desembarasse um entrave burocrático usando um jeitinho, etc. A má-fé e o cinismo estão em todos aqueles que, de um modo ou de outro, se enredam na sociabilidade pouco republicana do nosso dia a dia, vendo nela obstáculo a seus interesses e desejos. Cada qual faz o que é preciso fazer para proteger a si mesmos e aos seus, porque todos agem assim, isso está na fala, não é, das pessoas. A corrupção nesse recorte é sempre do outro. A leitura típica de parte das classes médias brasileiras, na leitura típica, essa atitude pode ser cínica, mas não é imoral. A aversão à corrupção tem, obviamente, extrato material. A partir de 2005, quando teve início a crise do Mensalão, o tema frequentou dioturnamente o noticiário que, em momentos decisivos, como o julgamento da ação penal 470, originada do Mensalão, pelo Supremo Tribunal Federal, foi praticamente monotemático a cobertura da imprensa. O escândalo do Mensalão decorreu de denúncia de um deputado federal, segundo o qual o governo Lula, em seu primeiro mandato, estaria comprando apoio parlamentar para garantir maioria de votos no Congresso, usando para isso recursos públicos. Em junho de 2007, o Supremo Tribunal Federal acatou a denúncia, formulada pelo Procurador-Geral da República, contra 40 acusados, entre eles políticos com foro privilegiado, por isso a ação foi ao Supremo Tribunal Federal, além, e de empresários também, dando início à tal ação 470. Em 2011, já no primeiro mandato de Dilma Rousseff, o Procurador-Geral da República pediu a condenação de 37 dos 40 acusados. O julgamento começou em agosto de 2012 e se estendeu até dezembro, com todas as sessões sendo por vezes transmitidas ao vivo, integralmente, pelos canais de TV, além de ocupar as primeiras páginas dos grandes jornais impressos quase todos os dias. A cobertura continuou ininterrupta até as sentenças que condenaram 25 dos 37 réus e a prisão de 12 deles em 2013, no segundo semestre. Em março de 2014, quando o STF ainda apreciava alguns recursos desses condenados, foi deflagrada a famigerada Operação Lava Jato da Polícia Federal, uma investigação de início sobre presumidos esquemas de lavagem de dinheiro e evasão de divisas oriundas do tráfico de drogas, contrabando de pedras preciosas e dinheiro público. As conexões do doleiro, responsável pelo envio de recursos ao exterior, chegaram às maiores empreiteiras do país e trouxeram a público esquemas de corrupção envolvendo superfaturamento de obras na Petrobras e pagamentos a partidos políticos na ordem Partido Progressista, Partido do Movimento Democrático Brasileiro, PMDB, e o Partido dos Trabalhadores, PT. Além de administradores da Petrobras e mais de uma centena de pessoas ligadas às empreiteiras e outras empresas. Ainda em curso, a operação se estendeu para a atuação de empreiteiras e foi para outros estados e continua prendendo gente. As duas operações tiveram como principal alvo, no noticiário televisivo impresso, o Partido dos Trabalhadores, que, como indicou o mesmo André Singer, agora num texto de 2016, passou mais de 10 anos sendo retratado na mídia, dia após dia, como mais, se não o único partido corrupto do país. E mais do que o PT, a Lava Jato conseguiu implicar o ex-presidente Lula, apontado por um dos procuradores responsáveis pela investigação, num famoso PowerPoint, como o personagem central do esquema de corrupção na Petrobras. Lula foi condenado no início de 2018 a mais de 12 anos de prisão, num processo que juristas de várias partes do mundo, solidários ao ex-presidente, qualificaram como lawfare, ou perseguição política por meios jurídicos. O bombardeio midiático em torno da corrupção terminou por interferir decisivamente nas atitudes das pessoas em relação aos problemas do país. Em dezembro de 2014, o Ibope realizou uma pesquisa de opinião pública sobre vários temas da agenda daquele momento, véspera do início do segundo mandato da presidenta Dilma Rousseff. Uma das questões pedia para o entrevistado indicar quais tinham sido as duas principais notícias sobre o governo veiculadas na imprensa nas últimas semanas.
A resposta era espontânea. O tema mais mencionado foi a Operação Lava Jato e a corrupção na Petrobras, com 31% das ocorrências. Essa tabela aí. Seguida por notícias sobre prisões de diretores da Petrobras na mesma operação, com 19%. Ou seja, mais da metade, 56% das notícias mais lembradas pelas pessoas espontaneamente, 56%, tinham a ver diretamente com a Operação Lava Jato. A inflação foi lembrada por apenas 8% dos entrevistados, a inflação é um problema sempre crônico do Brasil, e a imprensa insistia que o governo Dilma estava trazendo de volta a inflação ao país. Se vocês olharem essa tabela, há um inequívoco viés de classe na sensibilidade das pessoas ao noticiário sobre a corrupção. Entre os entrevistados de renda acima de 5 salários mínimos, que incluía a maioria das classes médias e alta, nada menos que 73% das referências apontaram, 73% das referências espontâneas sobre as notícias mais vistas na semana anterior, apontaram a corrupção, entre as notícias mais lembradas, contra apenas 39% na faixa de até um salário mínimo. Então, há claramente um viés de classe na sensibilidade das pessoas em relação à corrupção. Na mesma ordem de evidências, em novembro de 2015, o Datafolha perguntou a uma amostra de 3.500 pessoas qual era o principal problema do Brasil então. 34% responderam que era a corrupção, sendo aquela a primeira vez nos levantamentos do Instituto que o tema figurou no topo das menções. Essa linha vermelha, né, mostra a evolução da menção das pessoas à corrupção como principal problema do país. A linha azul lá em cima, ela sempre é saúde. Saúde, né, é sempre lá em torno de 40%, 45%, 50%. A corrupção ultrapassou a saúde e por larga margem no final de em dezembro de 2015. No final de um ano de bombardeio contínuo e ininterrupto sobre o tema, sobretudo sobre o tema vinculado ao PT, o Partido dos Trabalhadores. E, finalmente, essa tabela traz outras evidências que, para mim, são absolutamente incontestáveis. Em dezembro de 2015, era muito maior a proporção de brasileiros que considerava que a maioria dos políticos do PT estava envolvida com a corrupção do que a que pensavam mesmo a respeito do PSDB ou do PMDB. O PMDB, que durante toda a década de 90 e 2000, era sempre apontado por todas as pesquisas, sendo como o partido mais corrupto do Brasil. Até o PMDB pareceu menos corrupto aos brasileiros do que o PT. Uma vez mais, há um claro viés de classe, né, nessa sensibilidade e nessa percepção, certo? Entre as pessoas com renda familiar de 10 salários mínimos ou mais, que incluía boa parte das classes médias altas e também uma parcela das classes médias médias, a proporção atingia 74% de pessoas que diziam que a maioria dos partidos, dos políticos do Partido dos Trabalhadores era corrupta. 74% entre as classes superiores de renda. Isso, e veja que muito acima do PMDB e muito acima ainda do PSDB. E vejam também que não há variação pela renda nem pela escolaridade na percepção da corrupção no PSDB, embora haja um pouco no PMDB. Assim, a prática de corrupção por parcelas do sistema político nos governos liderados pelo PT, envolvendo as grandes empreiteiras do país e a Petrobras, uma das maiores petroleiras do mundo, tal como apresentado diuturnamente nos meios de comunicação e assimilada como principal problema nacional por parcelas expressivas e crescentes da população adulta, contribuiu para a construção da matriz discursiva do antipetismo, que é também antilulismo, tendo na corrupção um dos seus eixos estruturantes. E parte expressiva das classes médias era a mais sensível e a que mais repudiava esse estado de coisas. A condenação da corrupção não é exclusiva das classes médias conservadoras, evidentemente. Parcelas não desprezíveis de outros segmentos dessas classes, em boa medida simpatizantes de partidos de esquerda e até mesmo do PT, a condenam igualmente, embora talvez pelas razões relacionadas com o discurso meritocrático ou o cinismo de valores morais flexíveis, de que as forças progressistas não estão necessariamente isentas, obviamente.
A condenação da corrupção se associa à denúncia das mazelas do capitalismo brasileiro, como as desigualdades sociais, a superexploração do trabalho, a violência, a má qualidade dos serviços públicos, etc. Condena-se nas administrações petistas o não enfrentamento das causas mais profundas das desigualdades, a corrupção estando entre elas enquanto constitutiva do padrão das relações entre o Estado e os capitais privados, que impediu historicamente que se constituíssem instituições e salvaguardas capazes de frear as esperadas investidas dos agentes privados sobre o fundo público e sobre os responsáveis pela formulação e implementação de políticas públicas. Nessa leitura, a corrupção é um desvirtuamento das funções do Estado, que deveria voltar-se para a produção de bens públicos ou de bem-estar para a população em geral, em lugar de enriquecer ilicitamente gestores e favorecer interesses privados por meios ilícitos. A condenação das administrações petistas, porém, não assume para essas frações das classes médias a forma de antipetismo. Ou melhor, o distanciamento em relação aos governos liderados pelo PT não chegou a se constituir no seu elemento identitário principal. Isso se deu, em parte, porque os segmentos mais à esquerda, incluindo as classes médias intelectualizadas, recusaram desde logo a simbologia e o ideário trazidos às ruas pelas classes médias conservadoras. A camisa verde e amarela da CBF, junto aos dizeres queremos nosso Brasil de volta, nossa bandeira nunca será vermelha, etc. O gigantesco e inflável pato amarelo da Fiesp, símbolo da campanha empresarial contra a carga tributária, a corrupção e o gigantismo do Estado. O boneco inflável de Lula, vestido de presidiário, batizado de pichuleco, etc. E, em parte, porque o antipetismo, num processo de simplificação típico das visões estereotipadas e autoritárias do outro, terminou por colocar toda a esquerda no mesmo campo do PT. Essa é, de novo, uma interpretação do André Kaizel. A esquerda é vermelha, e se é vermelha, é petralha. Com isso, as frações de classes médias, não identificadas com o PT, nem com as parcelas conservadoras daquelas classes, estivessem elas mais ao centro ou mais à esquerda do espectro político, não conseguiram saltar fora da armadilha da polarização que tomou conta da dinâmica política do país, que mostraria sua face cruenta na campanha eleitoral de 2014. Nós estamos aqui no coração do processo de construção de alteridade que opôs os grupos agora majoritariamente qualificados como coxinhas e petralhas. Então, estamos no âmago desse processo. Como não poderia deixar de ser, o termo coxinha também é uma simplificação estereotipada por parte de petralhas, da oposição aos governos liderados pelo PT. Assim como o centro e a esquerda não petista foram acantonados no campo petralha pelo antipetismo, assim também grupos não identificados com as classes médias conservadoras, mas ao mesmo tempo opositores dos governos petistas, tampouco conseguiram construir um espaço de identidade fora da polarização. Também foram identificados como coxinhas, mesmo quando recusando essa qualificação. Porém, esse processo de construção de alteridade, e esse ponto é importante, não é simétrico. O antipetismo, composto pelo discurso contra a corrupção e pelo anticomunismo, é elemento constitutivo da identidade da fração conservadora das classes médias. Organizou sua visão de mundo e sua apreensão da luta política, alimentou sua disposição para ação coletiva para destituir do poder o inimigo comum, visto como a encarnação do mal por uma parcela delas. Está-se diante de fração de classe média claramente identificável com uma identidade coesa de classe, celebrada nas ruas com simbologia muito própria, de modo algum presente no outro contra o qual se bateu. Isso porque o outro não apenas não é petralha, assim como nem todo coxinha pertence às classes médias conservadoras, como sua identidade de classe não é tão evidente. O campo petralha é muito mais heterogêneo. A cor vermelha, por exemplo, identifica o movimento dos trabalhadores sem terra, o movimento dos trabalhadores sem teto, o Partido dos Trabalhadores, a Central Única dos Trabalhadores e uma infinidade de outros movimentos e partidos que têm suas bases no operariado urbano, nos trabalhadores rurais, nos sem teto, nos negros, nas mulheres, etc. Frações das classes médias estão nesses movimentos, mas não são, nem de longe, definidoras de sua identidade. Contudo, e esse ponto é muito importante, nos protestos de 2015 e 2016, foram elas que foram às ruas em defesa do governo Dilma, ou melhor, elas foram se tornando a maioria entre os manifestantes, como vimos naquela tabela grande. A campanha eleitoral de 2014 foi violenta e polarizada.
Foi no seu curso que os adjetivos coxinha e petralha, surgidos ao longo do julgamento da ação penal 470, se consolidaram e passaram a organizar o campo da luta política nas redes sociais, no dia a dia das discussões públicas, nas análises e comentários jornalísticos. Não parece haver discordância de que a campanha eleitoral de 2014 esteve entre as mais disputadas da redemocratização. Os dois candidatos, Aécio Neves e Dilma Rousseff, chegaram às portas do segundo turno, tecnicamente empatados nas pesquisas, e a candidata do PT venceu por pequena margem de votos. Muito pequena. As mídias sociais jogaram um papel crucial no processo de radicalização. Um texto importante de Ribeiro e outros, por exemplo, a partir do estudo minucioso das interações no Facebook, das pessoas que manifestaram a intenção de participar dos processos de 13 e 16 de março de 2016, ele avaliou 410 mil pessoas no primeiro caso, 24 mil pessoas no segundo caso, para o governo, né? E seu padrão de acesso a páginas selecionadas provedoras de informação mostram que, enquanto os antigovernistas leram mais a Veja, a Folha de São Paulo e o Estado de São Paulo, veículos que apoiaram decididamente o golpe, os pró-governos acessaram mais o site G1, o site do UOL, a BBC, o R7, portais de informação que funcionam mais propriamente como agências de notícias sem uma clara linha editorial. A divisão é nítida também no que respeita às páginas de comentaristas políticos e blogueiros. Enquanto os antigovernistas visitavam e curtiam as páginas de Kim Kataguiri, o líder do MBL, que foi eleito deputado federal com mais de 1 milhão de votos agora, Danilo Gentili, Marco Antônio Villa, Reinaldo Azevedo, todos comentaristas de direita, assumidos, autodeclarados de direita, né? Não sou eu que estou rotulando. Então, os pró-Dilma visitaram os blogs como Socialista Morena, Tico Santa Cruz, Leonardo Sakamoto, claramente comentaristas de esquerda. O resultado é esse gráfico aí. Os pró-governo, que são as barras vermelhas, né? São os sites e a quantidade de interação que as pessoas visitavam e são essas pessoas que eu acabei de citar. Azul é o contrário. Simplesmente não há interseção entre eles. Haveria interseção se parte dos vermelhos estivesse também no azul e assim por diante. A interseção é mínima, né? Mais ainda, um outro estudioso fez um estudo sobre o Twitter e como é que as pessoas trocavam informações no Twitter. Esse grafo aí, esse grafo, né, trata de uma amostra de todas as interações num dia específico durante as manifestações de pessoas pró e contra o governo. E são só as pessoas que retuitaram pelo menos 3 vezes, o que configura, segundo a análise, uma interação política e um intercâmbio político. As pessoas retuitaram a mesma matéria ao menos 3 vezes. A interseção entre os dois grupos é zero. Não há retweets do campo vermelho para o campo azul e do campo azul para o campo vermelho. Mais ainda, isso aqui é uma pequena amostra. Um estudo mais amplo, feito com as 400 mais importantes páginas do Facebook que tratam de política no Brasil, encontrou esse padrão de interação. Vocês não vão ver direito, mas do lado esquerdo são os antipetistas e o lado direito são os anti-antipetistas. Ele divide os grupos em as pessoas que estão contra o PT, nesse discurso de anticorrupção, anti-Lula, anti-PT, e do outro lado, os anti-antipetistas, que não são necessariamente pró-governo, pró-Dilma, pró-Lula, são só contra uma parte dessas pessoas. E não, a interseção é de 0,1% entre os dois grupos. Eu não tive como passar isso para aí, porque isso está no Kindle, e eu não consegui copiar a imagem do Kindle para botar no PowerPoint. Uma das coisas que todo mundo observou é que isso levou uma polarização a todas as redes já constituídas, e por família e por grupo de trabalho, e começaram a se separar. Brigas em família? Brigas em família, inimizades, de amizades de décadas, né?
o país simplesmente se dividiu. Essas análises mostram que apoiadores e detratores da incumbente Dilma Rousseff, em busca de reeleição, constituíram dois grupos fechados em si mesmos, no sentido de que as mensagens postadas por um apoiador ou detrator eram lidas apenas por quem compartilhava das mesmas opiniões. Não houve nessa rede social, Twitter ou no Facebook, mais popular, debate efetivo de ideias, confronto de opiniões ou abertura a argumentos de adversários. As postagens serviram, para que os contendores reforçassem suas próprias convicções, já que eles só recebiam respostas dos que pensavam igual. Cada tribo falou apenas ou majoritariamente para si mesmo. 2, para reforçar em cada grupo a ideia de que a maioria, ou parte considerável da população, pensava da mesma maneira, já que raramente comentários divergentes eram tolerados ou manifestos. 3, para consolidar a oposição excludente nós e eles, alimentada pelas campanhas dos candidatos Dilma e Aécio e também pela imprensa. É o que alguns autores denominaram câmaras de eco e nas quais os amigos, entre aspas, reverberam as vozes uns dos outros de forma especular e reiterativa. O autor Parisier, por exemplo, que escreve sobre isso já há alguns anos, introduziu ainda o termo filter bubble, ou bolha filtro, resultante do algoritmo do Facebook, que seleciona o que cada qual verá com base nas suas curtidas, escolhas e interações do passado. Como nas duas pesquisas, os objetos das interações foram as manifestações de março de 2016, e como nessas manifestações as classes médias eram ampla maioria, parece-me plausível sustentar a hipótese de que o processo de construção de identidade dessas frações de classe, ao se referenciar na disputa pelo poder de Estado, opôs dois projetos políticos muito claros. Num caso como no outro, frações distintas das classes médias se posicionaram contra ou a favor de um projeto de ordenamento político e social que, ao menos em suas intenções, tinha na justiça social seu elemento constitutivo primordial. O fracasso atual desse projeto não é relevante agora, pode ser no debate. O que interessa é o fato de ele ter ordenado o espaço das disputas políticas de tal modo que configurou, de forma inequívoca, dois polos antagônicos e irredutíveis um ao outro. Em cada polo estão majoritariamente frações mobilizadas das classes médias, umas pelo fora Dilma, fora PT, outras pelo não vai ter golpe. Um polo antipetista e um polo anti-antipetista, como eu falei. Estou caminhando para o final. A polarização que tomou conta das ruas e do debate público nos últimos anos, tendo como objeto de referência os governos do PT, operou uma simplificação artificial e reducionista, tanto à esquerda quanto à direita. O campo Petralha não continha apenas petistas, incluía segmentos de várias classes sociais, dentre elas frações das classes médias, muitas das quais críticas a aspectos centrais das administrações petistas, como, por exemplo, o reformismo fraco, um conceito de André Singer, a conciliação de classe e a corrupção, um conceito de Codiola, um autor de esquerda brasileiro, estando, portanto, mais à esquerda do espectro ideológico. Sendo contrárias ao impeachment, visto como golpe de Estado, não eram propriamente pró-governo. O campo coxinha, tampouco era todo pró-impeachment, não encarado pela maioria desse campo como golpe. Sendo críticas ao governo e querendo sua deposição, frações das classes médias que foram às ruas queriam eleições antecipadas, por exemplo, como solução para a crise política, com isso se distanciando dos segmentos mais conservadores que viam na deposição de Dilma a solução para a corrupção e o projeto comunista do PT. Sempre que eu falo comunista, vocês ouçam com aspas, tá? A crise política favoreceu a polarização, mas esta se agravou em grande medida em função da reação por parte dos Petralhas à campanha de criminalização do partido e suas administrações e lideranças, tanto pela imprensa quanto pelas frações conservadoras das classes médias que foram às ruas a partir de 2013, para não falar no sistema de justiça no país, que o Afrânio mencionou no início. Mas a posição defensiva do Paulo Petralha foi tudo menos passiva. Os dois campos inundaram o mundo virtual com manifestações mútuas de raiva e ódio, ensimesmando-se em câmaras de eco e bolhas que amplificaram a sensação de pertencimento a comunidades coesas. Por isso, é possível tratar a dinâmica política iniciada em 2013 como um processo de formação de classe, no qual segmentos distintos das classes médias se reconheceram em projetos também distintos de ordenamento social e econômico e agiram coletivamente em sua defesa.
O fato de terem sido os governos do PT o centro dos processos de identificação, a favor e contra, ao tempo em que contribuiu para tornar explícitas posições que raramente vinham à esfera pública, enquanto elementos de um projeto político excludente e elitista, como o preconceito de classe, o racismo, a homofobia, a demofobia, escamoteou, por outro lado, as nuances desse projeto e também dos elementos de identificação mais à esquerda, como a maior ou menor radicalidade da crítica ao capitalismo, à exploração e à injustiça social. O que importa, porém, é que segmentos das classes médias viram-se e se identificaram como partícipes desses dois campos, indo às ruas e se congraçando ao bater-se por eles contra o campo oposto visto pelo que se imaginava que ele representava, ainda que de forma estereotipada e reducionista. Mais ainda, ao ir às ruas, as frações mobilizadas das classes médias propuseram sistemas de signos e palavras de ordem que convocaram o engajamento dos outros setores da sociedade, seja por ação ou por omissão, com isso contribuindo decisivamente para dar forma ao campo das disputas políticas no país. As classes médias foram centrais, portanto, na configuração do político enquanto um campo de disputa pelos destinos da nação e pelos significados da ação pública. Não foi a primeira vez na história do país, mas as novas tecnologias de informação e as múltiplas possibilidades de acesso a interesses, desejos, ações, mobilizações coletivas, interpretações sobre elas, cobertura midiática, etc., trouxeram à superfície da arena pública o que, nas conjunturas anteriores, esteve, muitas vezes, inacessível mesmo ao observador mais atento. Quando afirmo, então, que a conjuntura de 2013 e 2016 configurou o processo típico de formação de classe, não quero dizer que os coletivos assim constituídos o foram de uma vez para sempre. A luta de classe é constitutiva do capitalismo e os projetos políticos são revistos, repostos, redefinidos diante de conjunturas sempre em transformação, assim como são redefinidos os atores e as colisões entre eles. Mas parece-me que esse curto período explicitou de forma para mim inconteste e radicalizada a clivagem central que animou a ação política das classes médias ao longo da história. O apoio ou o repúdio a políticas de promoção social das classes subalternas, que ganhou expressão em projetos antagônicos de ordenamento da sociedade, que podem ser sumariamente denominados de liberalismo autoritário, de um lado, e desenvolvimentismo com inclusão social, de outro lado, polos de um contínuo recheado de nuances ideológicas, valorativas, morais e práticas. Essa conjuntura expôs, uma vez mais, a fratura dos projetos polares que animaram as classes médias ao longo da história. Defensores e detratores dos governos liderados pelo PT, que foram às ruas a partir de junho de 2013, eram, em sua maioria, das classes médias urbanas. A conjuntura foi marcada por um processo crescente de radicalização de posições, cujo elemento identitário principal foi o exercício do poder de Estado que opôs pessoas contrárias e favoráveis às gestões petistas num processo típico de construção de identidades coletivas, referenciados num outro constituído na própria luta política. Por isso, eu qualifico esse momento como serendípico. Posso falar sobre isso depois, já que as classes médias se viram e se reconheceram entre iguais, assim delimitados contra outros segmentos das mesmas classes médias, aos quais o nós, assim constituído, negou o direito à existência, num processo de alteridade excludente, portanto, antidemocrático e muitas vezes simplesmente autoritário. E o neoliberalismo autoritário das frações mais poderosas e conservadoras das classes médias mostrou-se decisivo no desfecho da crise política iniciada em 2013, isso é, o golpe parlamentar de 2016. Ressurgiram o anticomunismo, o racismo de classe, o moralismo, a demofobia, o desapreço pela democracia, significados abraçados por milhões de pessoas nas ruas. E a defesa da democracia foi também protagonizada nas ruas por segmentos das mesmas classes médias. Sempre bom chamar a atenção para isso. O radicalismo das classes médias, descortinado pela análise, torna difícil subscrever a percepção de origem aristotélica das classes médias como esteios da democracia, percepção que alimentou e continua alimentando a pesquisa científica aqui e alhures. As classes médias conservadoras no Brasil se mostraram bastante permeáveis ao discurso autoritário ao longo da história, sempre que julgaram em risco suas posições dominantes, seus privilégios de classe e seu estatuto diferenciado. As esquerdas de classe média que pegaram em armas contra a ditadura em 64 tampouco eram esquerdas democráticas, seja nos métodos, seja nos seus projetos políticos. A democracia é uma construção árdua, diuturna, constantemente ameaçada por forças que o jogo democrático procura domar,
colocar sob controle da luta política baseada em maiorias ocasionais e eventuais consensos. O golpe parlamentar de 2016 mostrou que as classes médias estão, sem dúvida, entre aquelas forças, pois se revelaram capazes de mobilizar suas energias para interferir decisivamente no desfecho da luta política, ao preço das regras da convivência democrática e da possibilidade de negociação não beligerante na esfera pública de posições políticas divergentes. É isso. Obrigado. Muitíssimo obrigado por essa exposição. Enfim, estão explicitadas não só as hipóteses, todo o material colhido, leitura de toda a literatura, e depois um pouco, inclusive, fechando com essa discussão mais geral sobre a relação entre classe média e estabilidade do sistema político, uma chave bem mais transitória. Então vamos passar primeiro para o Edmond Fredsen, que pode... Tu peux parler en français ou en portugais, comme tu veux. Por razões simétricas, as razões de Adalberto, vou falar em francês. C'est démocratique. Oui, je comprends. Et je vais essayer d'être assez bref parce que la matière que Adalberto nous a proposée est très riche. Donc je vais plutôt pointer quelques questions importantes qu'il a soulevées et quelques interrogations que j'ai sur les thèses qu'il nous a proposées. Il y a un paradoxe qui traverse l'analyse qu'il a proposée, c'est que ce que nous avons montré dans l'analyse morphologique de l'évolution des classes moyennes au Brésil, c'est la diversité de ces classes moyennes et la diversité croissante de ces classes moyennes en croissance. Et le paradoxe, c'est que l'évolution des conditions du débat politique au Brésil a produit à l'inverse, par les mécanismes qu'il a évoqués, une simplification binaire, en quelque sorte. Donc il y a une espèce de mismatch entre l'évolution sociologique et l'évolution des représentations dans le champ du débat politique. Et je crois que ça, c'est un résultat, au fond, c'est une observation importante. Alors, Adalberto en conclut que dans cet affrontement qui se produit particulièrement à partir de 2013-2014, se produirait la cristallisation nouvelle d'identité de classe des deux côtés. En l'occurrence, il faudrait dire d'identité de fraction opposée, puisqu'il a bien montré qu'il y avait des fractions conservatrices des classes moyennes d'un côté, qui se mobilisaient particulièrement à partir de 2013, et des fractions qu'on pourrait dire progressiste ou de gauche, qui se mobilisait moins, mais qui se manifestait de diverses manières en opposition au premier. Sur cette cristallisation du côté des fractions conservatrices, vu l'ampleur des mobilisations et des moyens ont été mobilisés, je serais personnellement relativement convaincu. Je suis moins convaincu de l'autre côté, c'est-à-dire qu'il me semble que l'univers des classes moyennes progressistes est resté divers, diffus, et beaucoup moins polarisé autour d'une prise de position politique que tu me l'as dit. Et peut-être est-ce d'ailleurs une des raisons du désarroi politique et des résultats des récentes élections.
À l'appui de ça, peut-être qu'il faut creuser un petit peu l'analyse de la diversité des classes moyennes. Un des points que tu as souligné et qu'il faut garder en mémoire, c'est que les classes moyennes au Brésil, comme dans beaucoup d'autres pays, mais particulièrement au Brésil dans cette période des 30 dernières années, ne sont pas une essence immuable, ne sont pas un être social stable, puisqu'on passe d'une classe moyenne toute petite, principalement constituée de personnes diplômées de niveau supérieur et occupant des positions, je dirais, relativement d'élite dans la société, à des catégories beaucoup plus larges, plus diversifiées, où même le diplôme universitaire a des valeurs symboliques et pratiques beaucoup plus diverses qu'il y a autrefois, tu l'as souligné. On passe aussi de catégories qui étaient, au fond, des catégories auto-reproduites, c'est-à-dire une reproduction endogène à l'intérieur de l'élite brésilienne, vers des catégories qui sont beaucoup plus hétérogènes du point de vue d'origine sociale, par un mouvement lent, certes, tu l'as dit, du fait des barrières à l'entrée dans les différentes strates, mais qui se produit quand même de façon assez massive au fil de ces dernières décennies. Et donc aujourd'hui, le paysage des classes moyennes est composé, on pourrait dire en extrême, des classes moyennes établies reproduisant, s'auto-reproduisant, et à l'autre extrême, de classes moyennes issues de la mobilité sociale des classes populaires à plus ou moins courte distance, occupant des positions assez différentes. On pourrait reprendre, je ne vais pas faire une analogie trop simplifiée, mais le schéma de l'opposition de Norbert Elias sur l'opposition entre established et outsiders. En tout cas, il est clair que tu as évoqué une partie des motivations de la rage des classes moyennes conservatrices. Tu nous as donné quelques morceaux croquignolets des réactions publiées dans la presse, tient justement à ce racisme qui est à la fois un racisme de classe et un racisme tout court contre l'arrivée de ces outsiders qui viennent menacer finalement la reproduction tranquille des privilèges établis. Peut-être là-dessus, d'ailleurs, une des particularités de la politique au Brésil, il faudrait peut-être insister plus là-dessus, c'est l'importance du racisme tout court, héritage du débat sur l'abolition de l'esclavage, etc. Et je pense qu'il est au Brésil difficile de distinguer le racisme de classe du racisme tout court. J'ajouterai peut-être deux ou trois commentaires pour élargir peut-être un tout petit peu la focale. Tu as choisi de partir des événements de 2013-2014. Je propose bien volontiers de considérer qu'on ne comprend pas ce qui se passe dans cette période-là et après, si on ne comprend pas ce qui s'est passé avant. Et donc je pense que à la fois la victoire de Lula, sa réélection, l'élection de Dilma, et le développement des politiques du PT pendant une période d'au moins 12 ans, avec ses succès et ses échecs, au fond est aussi un élément important à prendre en compte dans la formation des représentations des classes moyennes que tu observes en 2013-2014. Alors, la polarisation forte des classes moyennes conservatrices, on la comprend assez bien. La position des nouvelles classes moyennes plus issues de la mobilité sociale ascendante ou des classes moyennes traditionnellement de gauche est probablement plus complexe du fait
de l'ambivalence de leurs évaluations, au fond, et de leur expérience au fil du développement des politiques du PT. Si je prends en particulier les classes moyennes plus récentes, plus jeunes, issues de la mobilité sociale, on peut penser qu'elles sont à la fois bénéficiaires des politiques du PT. Tu as évoqué les politiques de quotas, l'ouverture des formations universitaires, etc. Mais en même temps, qu'elles peuvent avoir été déçues, d'une part par la fin de la période et le retournement brutal du gouvernement Dilma qui passe d'une politique de welfare progressiste à une politique néolibérale totalement absurde. Et donc, finalement, les promesses de l'accès à la classe moyenne, d'une certaine manière, se trouvent trahies par des populations qui, étant les plus récemment accédantes à des statuts intermédiaires, sont probablement aussi les plus fragiles face à la montée du chômage et aux licenciements importants qui s'opèrent dans les grandes entreprises, aux coupures de crédit dans le secteur public, etc. Donc, il y a probablement une diversité des expériences sociales et des représentations qui en résultent, qu'il faudrait pouvoir décrypter. Là, probablement, les enquêtes manquent un peu pour élucider ces questions. Je crois que je vais m'arrêter là. Je préfère vous passer la parole parce qu'il y a beaucoup de choses. Et en plus, je suis en train de perdre ma voix. Merci. Très bien. Grand merci. On pourra, je crois, passer au... faire deux ou trois interventions et après à Norbert qui le fera. Les interventions peuvent être faites ou en portugais. Voilà. Oui, français. Se pudesse só falar alto, porque eu estou infelizmente sem microfone. Ou se não, vim até aqui. Pega o microfone. Acho que eu posso tentar falar. Se não, pode vir aqui e pegar o microfone. Mas dá para te ouvir. Acho que posso falar. Eu queria agradecer, acho muito, muito interessante a sua exposição. E acho que diga seu nome. Meu nome é Paulo, eu sou da Universidade de São Paulo, estou em estágio aqui. Né? E acho que, né, estamos plenamente de acordo assim, com a sua análise, com as suas evidências, inclusive. E só o que eu queria te ouvir um pouco. Que, até como você mesmo disse, a gente está falando do político e de uma história do presente em que a realidade ainda está em disputa. Né? E evidentemente eu sei o seu marco em 2013, diz respeito a junho. Né? E aí eu sei que também foge do seu objeto, da sua apresentação, mas acho que você vai me entender também. Que é ali, né, no momento das classes e ideologias cruzadas, né, na expressão do Singer, é que sai também, saem as forças que vão estar nesse outro polo daí do seu grafo. Né, então, e não só 2013, 2014, contra a Copa, 2015, 2016. Né, e aí eu me fiquei um pouco inquieto, até porque, vamos dizer, o seu recorte de 2013, e, no entanto, nas suas evidências, o seu primeiro gráfico é de 2015, né? E não o gráfico do André Singer de 2013, que é um pouco mais plural e ambíguo. E aí eu acho que vai um pouco até na observação de que a gente, e isso já está na sua fala, né, a importância do mensalão, né, como um marco que é uma inflexão aí para, né, para essa narrativa da anticorrupção. Né.
E que termina em 2014. Né? O André Singer também já comentou isso. Acho que um outro ponto, se então falando uma sociologia do judiciário, a formação dessas figuras emblemáticas nos Estados Unidos, né? O do PowerPoint e o futuro ministro da Justiça, e também essa virada da eleição de 2014, né, em que a oposição, isso o último livro do André Singer também deixa muito marcado, né, como a oposição vencida passa a trabalhar muito fortemente para trazer para si essa realidade. Então, acho que você entende o meu incômodo só. Sim, sim, sim. Obrigado, mas... Oui, vous avez... Bon, moi je vais parler en français. Oui, à un moment, quand vous avez parlé de la corruption. C'est mieux d'être très proche, c'est mieux de parler ici. Le micro. Parce que je crois que là. Après, Marion va le dire aussi bien. Bon, oui, quand vous avez parlé, est-ce que vous m'entendez bien là? Quand vous avez parlé de la corruption. Vous avez dit à un moment que c'était, disons que ça était considéré, que la corruption n'était pas considérée comme immorale, mais plutôt comme cynique. Et j'aimerais beaucoup que vous déterminiez un petit peu ce que vous entendez dans les deux cas, par le cynisme et par l'immoralité. Parce que dernièrement au Brésil, on a beaucoup parlé de moralité, en particulier dans les derniers mois, dans la mesure où il y a eu un développement énorme du discours, disons, religieux, évangélique plus particulièrement, mais du discours religieux. Donc j'aimerais savoir ce que ces gens des classes moyennes entendent, et par la dimension cynique, et par la dimension immorale. Parce que je n'arrive pas à voir ce qu'ils entendent par cette différence entre cynisme et immoralité. Também queria agradecer, acho que é o Carvalho. Eu queria agradecer também, achei muito interessante, os dados são muito convincentes, mas eu queria só lembrar uma diferença regional que ficou muito evidente nas últimas eleições. Então, esse quadro de polarização das classes médias, médias, baixas, médias, altas, é tipicamente sul-maravilha. Né? Se a gente for para uma cidade do Nordeste, se a gente for para Salvador para fazer essa análise, ou para Recife, os resultados disso são completamente diferentes. Queria lembrar que o PT ganha no Nordeste. Tá certo? Há polarização, sim. Mas o PT ganhou no Nordeste, exatamente onde as políticas sociais foram muito mais eficazes e onde essa combinação entre ascensão, distinção, enfim, ganhou um outro quadro. É mais uma polarização, de certa maneira, para pensar o Brasil contemporâneo. Obrigado. Bom dia. Depois a gente vai dar uma parada, aí Adalberto faz a resposta, a gente faz uma segunda rodada. Bom, obrigado, Tivi, pela ter passado, dado a chance de ler o texto antes. Eu acho, primeiro, que tem uma coisa muito interessante, você falou, olhar a dinâmica sem considerar as classes médias é um grave... Então, fala aqui, eu acho que... Primeiramente, eu acho que o ponto que você falou que você gostaria de deixar claro, assim, se todos percebessem, que entender a dinâmica política sem olhar para as classes médias é um grave equívoco. Acho que ele é fundamental e acho que isso ajuda a entender um pouco. Dois pesquisadores que eu vi falando, um na Ampox e uma historiadora sobre o Brasil agora há pouco, que como é que a gente pôde errar tanto, como que pôde não entender o que estava acontecendo, eu acho que esse é um grande ponto, acho que fica bem claro no livro. Eu queria fazer algumas perguntas para precisar um pouco, que primeiramente em relação à estruturação das classes sociais,
que talvez no livro que vocês fizeram em conjunto esteja mais claro, mas que eu não consegui, para mim faltou um pouco de elemento para entender como difere classe média baixa de classe média média e como que se liga, por exemplo, como que se dialoga com a classificação que faz o José Souza em Batalhadores, que vai defender a ideia de uma nova classe trabalhadora, não nova classe média. E aí tem um pouco, queria entender um pouco melhor essa ideia do processo de formação de classe, porque eu consegui enxergar um processo de formação de identidades, de diferenciação de classe, mas como que se liga com a ideia de formação de classe? Que classe que se forma, então, nesse processo? Aí tem uma coisa que me parece interessante, tem a ver com a ideia que eu percebi, assim, que tem muito a ver com a minha pesquisa, que é sobre o processo de impeachment, e permeia tudo isso, que eu vi em alguns números que você coloca na hora das manifestações de 2013, mas de 2015 e 2016 também, a ideia de usar os dados do Datafolha para falar do número de manifestantes. Inclusive, eu percebi ali, às vezes, contra o número da Polícia Militar. E assim, eu tenho dito isso muito, tem todos os indícios, tem muita fraude, fraude mesmo que aconteceu, tem duas ou três que eu consigo mostrar na tese, eu acho que não dá para considerar esses dados. Fraude de contagem de manifestantes. Do Datafolha, dos institutos de pesquisa. Assim, em 2013, particularmente, isso não é realmente uma Não é para você, no caso, mas acho que para todos os pesquisadores, os números das mobilizações de 2013, eles estão errados. Considerar que o dia 20 é a grande manifestação, eu não sei dizer porque eu não consegui do dia 20, mas no dia 17 eles fraudaram claramente. A minha conta é de 540 mil, o Datafolha colocou 65. Então, assim, é só, acho que, porque eu vejo que os números, eles estão estruturando um pouco do raciocínio, e assim, eu convido a um cuidado com eles, assim. E aí a última coisa, em relação a essa coisa da classe, das estruturas de classe, é um pouco como que você enxerga assim, a questão da imprensa que você colocou, e é o quanto a imprensa é formada por classe média, né? Os jornalistas são todos eles da classe média. E eles entram onde nessas frações? Como que você enxerga? Obrigado. Tá bom. Bom, primeiramente, muito obrigado pelas perguntas, muito obrigado pelos comentários, irmão. Vou começar. Eu vou de baixo para cima, tá? Começar pelo Valdir. Valdir, no texto eu deixo muito claro, né? Segundo o Datafolha, mas aí a Polícia Militar, né? Quando tem dados da BM, eu também coloco. O que eu tento chamar, eu me apego aos números tal como eles são, eu apego à evolução. O Datafolha pode ter mentido, ou pode ter fraudado, ou seja, mas ele disse, na primeira tinha 65 mil, na segunda 120, na última 500 mil. Houve, obviamente, uma evolução nesses números, tá certo? E o que me interessa é isso, é que foi um movimento crescente, cada vez mais gente nas ruas. Se tinha 500 mil, 1 milhão ou 3 milhões, faz muita diferença, tá certo? Mas o que me interessou foi o movimento de expansão. E a única informação fora, além do Datafolha que nós temos e que dá para usar, é da Polícia Militar. A Polícia Militar sempre vê muito menos gente nas ruas do que... Então, se você viu muito mais do que a Folha, né, a Polícia sempre vê muito menos. Então, é difícil, isso é muito difícil. A gente não pode se apegar. O que você tem é massa e, obviamente, lá no dia... Na última manifestação nacional, que tinha 500 mil pessoas na Paulista, 3 milhões de pessoas no Brasil, pelo menos, segundo a BM, saíram às ruas. E se a BM subestima, você pode falar, portanto, de mais de 3 milhões de pessoas nas ruas naquele dia, no Brasil inteiro. Foi um movimento de massa. É isso que me interessou. Formação de classe. Eu estou cooperando aqui com uma tradição da história do trabalho, né, da história social do trabalho, que tem um dos seus autores mais importantes, o Thompson, e a formação da classe operária inglesa. Né? E a ideia de que a classe está presente no seu processo de formação e de constituição. Né? A classe não está, ela não é fruto de uma vontade do pesquisador, e ela nem e também, como dizia Bourdieu, ela não é uma coisa que existe, que pode existir só no papel. A classe é uma coisa que se constitui no movimento de fazer-se, tá certo?
Então, o que eu tentei reconstituir foi o processo de formação das classes médias no Brasil, como em suas muitas situações, né, em suas múltiplas situações, que foi possível aprender segundo pelas pesquisas que eu olhei, a sua constituição como um coletivo com identidades muito claramente identificadas e referenciadas na sua posição de classe média, e não na sua condição de classe operária ou de classe superior, ou seja, não, nós somos classe média no Brasil, tá certo? Então foi um processo de formação de classe nesse sentido. A nossa estrutura de classes, ela se baseia foi uma que está no livro que vai sair no ano que vem pela UFRJ, se baseia na divisão do trabalho, né, tal como aprendida pelas classificações ocupacionais do Brasil e da França. A gente faz um processo de adaptação da CBO brasileira à CS francesa para construir categorias sociais a partir... Quer dizer, a CS é classificação sócio-profissional. A CBO é a Classificação Brasileira de Ocupações. E a gente faz um matching dessas duas, porque o interesse nosso é comparar o Brasil e a França. Então, já tem estudos comparados sobre Paris, São Paulo e Rio de Janeiro, por isso que a gente traduziu uma classificação na outra, mas a gente usou essa tradução para fazer um estudo sobre as classes médias no Brasil e a sua estrutura. Então, quando eu falo de classes médias baixas, médias e altas, né, elas são agregações que estão explicitadas nesse livro das posições ocupacionais das pessoas na divisão do trabalho. Tá? A partir da longa tradição que vem lá do Marx, né, passa pelo Wright Mills e desemboca em Cardoso e Pretecelli, em 2019. Não é isso? Isso não tem nada a ver com a estrutura de classe do GCE. Isso não tem nada a ver com a estrutura de classe do GCE. Nós temos a pretensão de ter formulado, de ter construído uma estrutura de classe bastante rigorosa, ancorada em clivagens cuja origem é a inserção das pessoas na divisão do trabalho. Certo? E possibilidade de ação coletiva que dá, por exemplo, na construção, na formação de classe nas classes médias, tal como eu analisei. Sibeli, polarização é suma na vida. Não é. É e não é, porque o Facebook não tem fronteira. As pessoas estão no Brasil inteiro replicando as coisas, o Twitter idem. Então, quando você olha as mídias sociais, a polarização ela é geral. Né? Nessas mídias específicas, é claro que quando você olha o Brasil, né, o voto... A dispersão geográfica do voto, não sei o quê, o Nordeste é petralha e o Sul é coxinha. Certo? Mas isso é expressão da polarização no país. Mas você tem petralhas e coxinhas em todo lugar, nas famílias, como o Afrante chamou a atenção. Desculpa. Ah, porque nas áreas periféricas das grandes cidades do Nordeste, o PT não ganhou. Não ganhou, pois é. Quando a gente vê as grandes capitais do Nordeste, as áreas periféricas, as periferias do Nordeste, o PT não ganhou. Não ganhou, pois é. Não ganhou, eu sei que. Pois é. Então, tem muita coisa para ser explicada ainda em relação ao voto dos mais pobres. Né? Eu, só pegando esse ponto, né? Eu sempre disse, eu ainda não botei isso no papel, mas eu tenho que botar isso no papel, porque... Eu já disse tantas vezes, alguém já deve ter botado no papel depois que eu disse, mas é um erro a esquerda brasileira achar que o voto do PT em 2006 e 2010 foi um voto de esquerda. O povo que votou no PT, né, era o mesmo povo que votava no Maluf, que votava no... Né, que votou nos coronéis no Nordeste historicamente, não sei o quê. O PT conseguiu atrair o voto de uma população, né, que sempre votou pragmaticamente, votou segundo o seu interesse material muito, como é normal, não tem nada de erro nisso. O erro foi a esquerda achar que estava hegemonizando a política brasileira a partir da atração do voto de pessoas que normalmente que sempre votaram de forma pragmática.
Esse foi o erro, por exemplo, do estudo da Perseu Abramo, que descobriu que a periferia de São Paulo era de direita. Mas sempre foi. Foi casual que votou no Lula em 2006 e 2010, na Dilma em 2010. Porque essa periferia sempre votou no Maluf, historicamente em São Paulo. Né? E votou no Bolsonaro agora. Tá certo? Assim como essa mesma periferia, né? Paulista, mineira, do Rio de Janeiro, as favelas do Rio, as favelas cariocas, historicamente, né? Votaram ou no Brizola ou na direita. Era isso. Ou era brizolista ou era de direita. Cinismo e imoralidade. O que eu quis dizer, Mariana, foi que uma parte da condenação à corrupção ela é cínica porque as pessoas agem de forma corrupta no seu cotidiano. Por exemplo, dando propina para a polícia, pagando um despachante para corromper um funcionário público, e faz isso de maneira cotidiana. Tá certo? Então, as pessoas condenam moralmente a corrupção do outro. O corrupto é sempre o outro. É sempre o outro. É por isso que é cínico. Né? É claro que a condenação à corrupção tem um fundo moral, óbvio, né? Mas esse fundo moral está coberto, às vezes, para determinadas situações, de um cinismo que é inarredável. Não, porque eu me referi a uma coisa que me disseram quando eu cheguei lá no Brasil há mais de 40 anos, falando de um governador de São Paulo, ele rouba sim, mas ele faz. Então eu me perguntava se essa dimensão tinha mudado ou não. Não mudou. Quer dizer, agora está difícil saber, porque para a classe média conservadora, eles não podem roubar. Não importa se façam, ou pelo menos não pode, se fizerem para os pobres, não podem roubar. Se fizerem por mim, podem roubar, não tem importância. Mas roubar e fazer para os pobres não pode. Né? Isso resume muito do que eu escrevi aqui. Sim. Do cinismo moral das classes médias. Né? Se você rouba, mas você faz para os pobres, você não pode mais. Né? Mas se faz, para mim pode. Paulo, você... Eu tive que suprimir 25 páginas do texto, né? E nessas 25 páginas tem mais na verdade, porque o livro tem 250 páginas, e, né? Ali eu trato um pouco de 2013 como o começo de tudo, né? O começo do processo de polarização, não o começo de tudo. O começo da criminalização do PT começa no Mensalão. É um processo longo, né? Longo, reiterado, diuturno, tá certo? Começa lá em 2015, né? em 2005. Então, não há dúvida, por exemplo, e aí eu pego um pouco dos comentários do Edmond, não há dúvida, né, que 2013 expressa, e eu escrevi sobre isso, uma frustração de expectativas das classes que foram promovidas pelo PT. Né? Ou seja, o que o André Singer chamou de esgotamento do lulismo, que eu não concordo muito com o modo como ele trata, porque eu não concordo com a ideia dele de subproletariado, etc., nada disso. Né? A nossa construção de classe é muito mais rica e muito mais sofisticada para dar conta melhor desse processo. O que tá em questão ali é um processo de promoção social e uma promessa de melhoria de vida e promoção social, etc., das pessoas, né, que é frustrada já no começo do primeiro mandato da Dilma. Né? Em 2012, 2013, você já tem já se inicia a estagnação do país, começa a aumentar o desemprego, a renda continua subindo. Os empregos formais continuam sendo criados. Até 2014, 2 milhões de empregos formais, o que esconde muito desse processo que é subterrâneo e que é um processo de frustração de expectativas. E essa frustração de expectativas, ela explodiu naquilo que é mais sensível no Brasil, né, para os mais pobres, que é a infraestrutura urbana. Explodiu na coisa do transporte. Né? Toda cidade tem a sua máfia dos ônibus.
Toda grande cidade brasileira tem máfia de ônibus. Isso está na imprensa, está na fala das pessoas. O transporte, num país que nunca investiu em transporte público, decente, para permitir as pessoas transitarem pelas grandes cidades, não sei o quê, é um ponto muito sensível. Aumenta 20 centavos, dá no que dá, deu no que deu. A violência policial em cima dos meninos, do MBL, do MBL, desculpe, essa mistura não pode. O MBL é o Movimento Brasil Livre de direita e o MPL é um movimento horizontal de passe livre, de defesa do passe livre no Brasil. E eles foram brutalmente reprimidos em São Paulo, isso gerou uma indignação muito grande, e em junho de 2013, o dia 20 de junho, é uma manifestação muito especial, porque ela é pluripartidária, pluritemática, tudo. Tudo estava represado no Brasil, foi para a rua no dia 20. Só que isso foi mudando com o tempo. Em 2014, já não tinha mais esse caráter. Em 2014, as ruas eram da direita. E das classes médias de direita, e dos black blocs, tá certo? A campanha eleitoral de 2014, que eu tive que suprimir da análise, ela foi fundamental nesse processo de radicalização da tomada das ruas pela direita brasileira a partir de uma proposição muito clara do Aécio Neves e da sua campanha, que radicalizou brutalmente a polarização entre o PT criminoso e nós, o bem. Nós somos o bem e o PT é uma organização criminosa. Esse foi o discurso de campanha do Aécio Neves, no final, quando ele assumiu a presidência do PSDB em 2014, ele disse isso. A Dilma não terminará o mandato. Isso, ele assumindo a presidência do seu partido. A Dilma não terminará o mandato. Nós fomos vencidos por uma organização criminosa. Então, isso levou... A polarização teve esse elemento central, que eu não pude falar sobre ele aqui, porque, mas está no texto. Tá? Você tocou num ponto importantíssimo, Dimon, que é a coisa do paradoxo da diversificação das classes médias e a simplificação do debate político no Brasil. Porque era de se esperar, numa análise tradicional, digamos, era de se esperar uma multiplicidade de pontos de vista, a partir de experiências culturais diferentes de classe, se a classe conta, se você tem experiências específicas de classe e tudo mais, você deveria esperar, como nós temos 32 partidos políticos no Brasil, representados no Congresso Nacional, isso seria a expressão da multiplicidade de interesses, valores, visões de mundo, etc., na sociedade. Não é o caso. Nós temos 32 partidos representados no Congresso Nacional, mas uma divisão muito clara entre os partidos de direita, de esquerda e de centro. Sendo o centro, na verdade, um centro-direita. Nós não temos mais um centro claro no país. Então, na verdade, a cena política brasileira, a partir da eleição do Lula em 2002, e da criminalização da ação política das esquerdas, que jogou na trincheira não só os petistas, mas aqueles que sofrem a repressão, tanto da imprensa quanto da polícia nas ruas e tudo mais, pôs na trincheira uma parte do espectro político, que é uma parte expressiva do espectro político, com toda a violência das fake news e tudo mais. No primeiro turno da eleição, o Haddad teve 19% dos votos. 29%. No primeiro turno. 29% dos votos. Não, não foi 29%, foi 27%. 27% dos votos. Que sempre foi a votação histórica do PT. O PT sempre teve entre 25% e 27% dos votos, historicamente, desde 1989, no primeiro turno. Então, Isso é uma força política ancorada na sociedade e muito, muito, muito poderosa.
que consegue reproduzir o seu eleitorado, mesmo debaixo da maior campanha de destruição de reputação que o país sofreu na sua história. O Vargas não teve isso, mas nem de longe o Vargas teve uma tamanha destruição de reputação, porque não havia o poder midiático que nós temos hoje. Você não tinha uma TV Globo batendo no Vargas todo dia, como teve a TV Globo batendo no Lula todo santo dia. O Jango chegou até. Mas por muito pouco tempo, né? Sim, deram o golpe logo. Então, não houve, na história do Brasil, pelo período, né, e pela intensidade, um processo de destruição de reputação de pessoas e de um partido. E, no entanto, o PT conseguiu 29% dos votos. E 27% dos votos no primeiro turno. E conseguiu atrair 47% das pessoas no segundo turno. Com tudo isso. Então, isso é que as forças contrárias ao PT, o antipetismo e etc., é que não entende e combate de tal maneira que é o PT, com a sua força, que força o processo de polarização do outro lado, né, da direita. Claro que isso é um jogo simétrico. Né? Você não tem, neste momento no Brasil, a não ser que o Bolsonaro cumpra a sua promessa de destruir o partido, de prender as suas lideranças e mandá-las para fora do país e caçar o registro do partido, porque ele tem isso no horizonte, né? Ele quer destruir o partido. A menos que ele consiga fazer isso, a política brasileira continuará se polarizando, porque nós temos essa força, que é uma força socialmente enraizada, difícil de... Então, a simplificação, ela ocorre na dinâmica política, muito em função da desigualdade brasileira, né? Que torna impossível a não existência de um partido que tenha no seu discurso a promoção dos pobres, dos mais pobres. De maneira crível, né? Porque todos os partidos sempre foram isso. Eu me lembro do Vilmar Faria, saudoso Vilmar Faria, numa discussão no Sebrae, falando sobre uma conversa que ele tinha tido com o Mário Covas, né? Na campanha eleitoral de 1989. E o Vilmar chegou no Sebrae e disse: eu estou encantado com o Covas. Ele é de uma percussiência. Ele disse: o problema do Brasil é que nós precisamos do voto dos pobres para governar para os ricos. Ele estava encantado com a percussiência do nosso querido Mário Covas. E era isso, mas era isso mesmo, a elite brasileira era isso, né? Fazer discurso para pobre para governar para os ricos. Sempre que houve partidos que agiram de outra maneira, fazendo discurso para a pobre, para tentar fazer algum tipo de política de inclusão, né, eram comunistas, os partidos eram comunistas, ou bolivarianos, ou qualquer nome desse tipo, que servia para desqualificar a prática política desses partidos. Isso serviu para o Vargas lá atrás, serviu para o Jango, e serviu para o Lula e para a Dilma. Então, esse paradoxo é constitutivo da nossa... Eu sei que eu não te respondi, mas... E é claro que, finalmente, o Brasil é um país racista. Isso não há dúvida. Né? E o racismo, ele tem um elemento que é de classe, mas ele tem um elemento que é de cor. Está lá... Isso aumentou. Isso aumentou muito. Com a promoção dos negros, com a promoção dos negros, as políticas de cota. O medo do outro. Isso, aumentou medo muito, do outro. Exatamente, aumentou muito a reação das classes médias conservadoras e das elites conservadoras, a reação racista. Né? Essas pessoas não têm direito. Né? Elas têm que ficar no seu lugar. Né? Tem uma imagem que é muito emblemática, que não sei se você... Todo mundo deve ter visto, que é a imagem de um casal indo para a manifestação lá de 2013, né, vestido de camisa verde e amarela, atrás a babá de uniforme branco, levando um carrinho de bebês. Né? Essa foto circulou o Brasil inteiro, essa é a imagem
de uma classe média que diz, essa pessoa é negra, o lugar dela é aqui de babá dos meus filhos. Não é na, não é na universidade, tá certo? Então, tem um racismo que tem a ver com cor, com classe, mas tem, que é uma sobreposição de um racismo que tem a ver com a cor das pessoas. Tem muitos... Enfim, ao enfatizar isso, lembra muito os debates sobre se isso era um estamento ou uma classe. O Florestan já tinha, no estudo do mercado de trabalho de São Paulo, dito que exatamente no mercado de trabalho de São Paulo e exatamente nas frações que chegavam a entrar dentro do operariado, onde essa oposição entre, por exemplo, os filhos da imigração europeia e os negros vindo de escravos, que, onde o choque era grande. Então, agora, se entra, quer dizer, porque aí eu acho que entra essa pergunta sobre a formação de classe. Quer dizer, aonde que a formação de classe é tributária de toda uma coisa mais estamental, e aonde que essa formação de classe são de processo novos. Só para esse ponto que me parece altamente interessante, porque ele podia se manifestar do ponto de vista da análise, não de saber aonde está essa geração da classe média, mas de quem ela é filha e neta. Se ela é filha e neta das elites agrárias, se ela é filha e neta dos, enfim, dos migrantes e por aí vai. Que me parece um ponto interessante disso mesmo que vocês estão analisando. E isso eu me lembro que tanto o Florestan quanto o Antônio Sérgio Guimarães, eles voltam sobre esse processo. Era só isso. Se não, a gente... Deixa eu só passar aqui para logo depois de passar. Tem a Mazé inscrita e depois eu passo para o Lauro. Eu só queria entender evangélicos e classes sociais. Então, agora. Eu passo. A minha questão, na realidade, diz respeito a novos atores políticos que poderiam ser próprios dessas classes médias, mas que na exposição, ao menos, eu não tive acesso ao texto, você não fala muito. Por exemplo, alguns dados que me vêm à cabeça, que eu lembro das manifestações de 2013, junho, antes dessa tomada pela direita das manifestações, do qual completamente de acordo, é que quando a gente olha as profissões recenseadas, assim, a gente vê muito mais funcionários públicos à esquerda depois do que em 2013, por exemplo. Você tem muito mais desempregado no começo de 2013 do que tu vai ter depois, você quase não tem. E o corte de idade também muda, né? Entre junho de 2013 e 2014, 15, 16, o corte de idade, a idade média, aumenta consideravelmente. O que leva a pensar no texto do Breno Bringuel e dos três grupos diferentes, né? Você tem a nova direita, a velha esquerda e uma nova esquerda, entre aspas, que se constitui, baseado bastante em novas práticas e também num discurso de representatividade simbólica muito importante. Por que eu falo isso? Porque nesses últimos processos, nesse último ano, nesse processo eleitoral, principalmente pensando hoje, e desde 2015, 2016, que a gente vê como atores novos que têm capacidade de mobilizar para além do petismo ou antipetismo, justamente as secundaristas de São Paulo, a marcha do Ele Não, quer dizer, o afrofeminismo que ressurge no Brasil, que bota em questão justamente a posição do negro na construção da sociedade brasileira, principalmente da negra na construção da identidade brasileira, e do qual você, na exposição ao menos, a gente não ouve muito. Não queria saber se você pudesse trabalhar um pouco na discussão. O PST contra a COP? Não. Desculpe, só um segundo. Você diga o nome, por favor. Meu nome é Pedro, João Pedro. Eu faço doutorado em economia aqui. Então, talvez eu esteja um pouco perdido na minha pergunta, mas... Não. Eu achei interessantíssima a apresentação e os dados. Muito rica a análise.
E eu fiquei curioso, acho que conecta com uma das últimas perguntas que foram feitas. Desculpa fugir talvez um pouco do tema das classes médias, mas é conectado a isso. Todos esses processos longos que tu identificaste como da mídia, o ataque diário ao PT, mas também esse processo de própria radicalização das classes médias, né, contra esse comunismo que foi se aflorando e foi aumentando ao decorrer do tempo esse processo, pelo que eu entendi da apresentação. A minha pergunta é que esse processo existe, esse anticomunismo, mas ao mesmo tempo a derrota eleitoral do PT se aconteceu em 18 e aconteceu porque teve de certa forma, vários setores populares compraram o discurso antipetista, que se tornou mais radicalizado, mais anticomunista, mas que também mais racista, né? Mais elitista. Então, minha pergunta é, talvez não sei se tu vai responder, porque pode um pouco do tema, mas por que tu achas que esse discurso se torna popular no Brasil? Que é 55% dos votos no segundo turno, é uma vitória enorme, né? Muita gente. Eu? Ah, não, na verdade eu ia falar um pouco, perguntar sobre isso também. A questão eu sei que a ideia central é falar sobre a questão da classe média, mas falar um pouco sobre o apoio das classes mais baixas a essa direita, essa nova direita, ao longo do tempo, tanto na deposição da Dilma, no golpe, e agora também o apoio essa classe mais baixa ao Bolsonaro também, porque esse discurso pode ter começado com as elites e esse medo da ascensão das classes mais baixas, mas de alguma forma as classes baixas compraram esse discurso de anticomunismo também e passaram a apoiar essa nova direita. Sim, não, você mesmo. É. Vamos encerrar depois encerrar essa. Ele responde e aí nós teremos o ano inteiro para decantar essas questões. Em gênero, política e sexualidade, então minha questão vai ser um pouco ligada. Você quer falar alto, por favor. Tá, minha questão vai ser mais ligada à questão do gênero, né, voltando um pouquinho com as pessoas que falaram antes de mim, que existe essa matriz discursiva que você falou sobre a questão do anticomunismo, da corrupção, mas que existe também todo um discurso que não é falado e que eu acho que, enfim, fala muito sobre misoginia, sobre, enfim, machismo, tudo isso, além do racismo que já citou aqui. E pensando nessa construção da classe média, enfim, você determinou o golpe contra a Dilma como um dos marcos, né? E durante o processo do golpe, a gente viu muito esse discurso misógino sendo proferido, assim, acho que todo mundo lembra daqueles adesivos que foram colados, enfim, nem sei como chama daquele lugar, um tanque de gasolina do carro em que a Dilma estava com a perna aberta, enfim. Então, eu queria saber se, né, enfim, na análise que vocês fizeram, se vocês cruzaram a questão do gênero com a questão da formação da classe média e, enfim, de que forma vocês conseguiram perceber essa questão. Ok. Começo pelo final. Começo pelo final de novo. Sim, no livro sobre classes médias a gente chama atenção para as muitas para as diferenças possíveis de serem identificadas a partir das bases de dados que nós trabalhamos. Basicamente a Pesquisa Nacional para Amostras de Domicílios, que a gente escrutina de fio a pavio, tentando ver a composição de classe por gênero, cor, idade, né? E também tentando mensurar as probabilidades e chances de mobilidade social, etc., também por gênero, cor e idade, e sempre com atenção às classes médias. Então, sim, em relação ao primeiro ao livro que sai no ano que vem, sobre a estrutura e perfil das classes médias, o tema está coberto. Em relação à própria campanha eleitoral de 2014, ela foi esmiuçada no texto e eu chamo a atenção para o crescimento dessa matriz conservadora além da corrupção e do antipetismo. Chamando a atenção para o fato de que o antipetismo, no termo do André Kaisel, de uma ampliação de equivalências, o antipetismo passou a englobar tudo. Inclusive isso aí, misoginia, machismo, né?
racismo, racismo de classe, o PT passou a ser o emblema de tudo o que as classes médias conservadoras, as elites conservadoras achavam que estava errado no Brasil. Né? Aborto, tá certo? Direitos humanos para bandido, esse discurso do Bolsonaro, direitos humanos para bandido. Então, isso tudo foi enfechado nesse processo de redução e de simplificação do discurso político, isso foi enfechado no antipetismo. Isso sim, está no texto. Pedro, eu acho muito interessante essa ideia. De fato, o apoio ao Bolsonaro, ele foi multifacetado. Né? Porque o seu discurso foi muito simplificado em muitos sentidos, né? Mas ele é uma matriz conservadora de múltiplas facetas, né? Que vai do armar a população, que apela às pessoas que acham que agora vão poder comprar arma na favela para matar os bandidos da favela, então agora eu vou poder me armar e vou me defender, não vou ficar mais na mão desses caras, não sei o quê. Então, tem uma parte da população pobre. Há uma parte da população pobre, esse tipo de discurso tem apelo, né? E o fato de que ele, um militar, né, vai dar prioridade ao combate à violência urbana. Tá certo? E a violência urbana é um dos flagelos das pessoas, dos mais pobres principalmente. Né? Tem uma parte dos mais pobres, né, que votou no Bolsonaro pelo seu discurso machista, misógino, racista, tudo que nós consideramos... uma parte de nós, pelo menos, consideramos inaceitável, né, como discurso político na arena pública para ganhar votos e formular políticas públicas depois, né, porque é um discurso excludente, é um discurso que tem como consequência, se aviado em políticas públicas, a discriminação de pessoas, coletivos. Né. Então, é em todos os sentidos inaceitável numa democracia esse tipo de discurso. Mas esse tipo de discurso tem apelo a uma parte grande da população, principalmente uma parte da população que hoje é organizada por certas igrejas evangélicas. Não são todas. Existe, por exemplo, as igrejas evangélicas pelo aborto. Né? Então tem um movimento de uma parte das igrejas evangélicas em apoio ao aborto. Então não se pode generalizar em relação às evangélicas, como se faz no discurso e no debate político no Brasil e na imprensa também. Ah, porque os evangélicos isso e aquilo. É um grupo muito, muito heterogêneo. Né? É provável que a maioria seja mesmo conservadora, contra o aborto, contra direitos das mulheres, contra ideologia de gênero, ideologia de raça, ideologia de não sei o quê. Né? Uma parte grande é isso. E a parte grande que é isso, certamente está na base social do Bolsonaro. Tem uma parte que simplesmente votou nele porque era a alternativa que tinha e não vota no PT de Manoel, pode ser outro, antipetistas radicais. Né? Eu tenho muitos desses na minha família. Então, eu tenho na minha timeline no Facebook, que eu tenho na minha família. Os que eu não apaguei, dos meus familiares, que eu apaguei, o argumento é esse. Uma boa parte. Temos que experimentar o novo. Esse cara tem um discurso do novo, tem um discurso liberal, eu sou liberal e não sei o quê, o Paulo Guedes é uma pessoa confiável, blá, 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 e vamos. E se ele vier com políticas autoritárias, a gente tira ele de lá. É assim que as pessoas dizem, a gente tira ele de lá. A gente vai para a rua. Já tiramos dois. Tiramos o Collor, tiramos a Dilma e tiramos o Bolsonaro se ele vier com ditadura para cima de nós. Tem esse discurso também. Então, as motivações são múltiplas. Né? Não dá para... Mas, o antipetismo, né? Aquele gráfico que eu mostrei ali, aqui no computador, porque não dava para botar ali, é de agora, é de 2017, do começo de 2018. Então, o antipetismo continua estruturando as trocas nessa rede social específica que é o Facebook. E ele foi fundamental nessa eleição. Não tem dúvida disso. Está em todas as pesquisas, está em tudo, está em todo lugar. Então, a polarização em 2018
ela é ainda um reflexo do processo que eu tentei descrever aqui até 2016, só que eu parei em 2016. Né? Por isso que Bolsonaro não está aqui, essa coisa não está aqui. É, novos coletivos. Como eu falei, parei em 2016, então não está aqui, né, não tá, ele não está aqui, né, os coletivos feministas e tudo mais que vieram depois não estão aqui. Nesse texto eu não trato desse momento importantíssimo no Brasil de organização das mulheres, o novo feminismo surgido nos últimos sete anos, e que tomou conta do debate público brasileiro de uma maneira muito, muito importante, muito rica. Não trato isso nesse livro. E esse movimento é um movimento que tem uma raiz muito importante nas classes médias. Né? Isso é muito evidente. Mas não é só isso, porque ela é uma pessoa que ascendeu nas classes populares. Certo. É quando um junta com o outro, né? Ele provém, como você diz, das classes médias, mas ele vai realmente ganhar força quando ele pega um afrofeminismo de base, exatamente. Das classes populares, né? Exatamente. Então, começa nas universidades. Os coletivos feministas nas universidades se espalharam pelo Brasil inteiro, tá certo? E isso se enraizou. Ficou muito, muito claro eu fui nas duas passeadas que teve na coisa da Marielle Franco lá no Rio de Janeiro, e em ambas, claramente, movimento multirracial, multiclassista e multigênero. Né? Foram para as ruas mulheres, homens, LGBTs de toda sorte, negros, brancos, gente jovem, velha, enfim. Foi uma coisa que cortou a sociedade brasileira de alto a baixo, em defesa. Né? Ou pelo menos quem matou a Marielle. Isso não ultrapassou-se uma fronteira aí. Mas aquilo foi puxado pelos coletivos feministas de toda sorte, né? Com grande participação popular. Essa é uma novidade na cena política brasileira que produziu reação. Né? Como tudo, a promoção das mulheres tem. Como resultado, um aumento do machismo, um aumento da misoginia, a promoção dos negros, um aumento do racismo, né? a formulação de discursos mais inclusivos de direitos humanos, etc., tem como contrapartida o acirramento de discursos excludentes contra os direitos humanos e tudo mais. Então, essa é a cena política brasileira hoje. Né? A ação de qualquer tipo, de uma política de qualquer tipo progressista, tem uma reação brutal e mais intensa do lado das forças conservadoras. Essa é a tragédia da cena política brasileira hoje, que torna muito difícil a convivência democrática entre as diferenças. Muito difícil. A nossa democracia está em perigo, não é só porque tem um cara que foi eleito presidente que disse que vai acabar com a democracia, que vai instalar uma ditadura, não sei o quê. Isso pode acontecer. Mas a nossa democracia está em perigo porque a população brasileira está há uma fissura, né, que separa os coletivos de maneira que eles são polarizados da maneira como eu mostrei. Então não há possibilidade da convivência democrática desse. E aí você tem os radicalismos das eleições. Né? A coisa dos evangélicos, como eu falei, e classe, né? A relação entre os evangélicos e a classe. Jovens, mulheres nas favelas do Rio já são maioria. Jovens evangélicas, né, nas favelas do Rio são maioria da população. Jovens pentecostais, que não é exatamente a mesma coisa. Não, mas é porque você tem confissões evangélicas muito variadas. Mesmo... Só que quem está levando o movimento são os pentecostais. Sim. E particularmente os neopentecostais. Sim, os neopentecostais. Quer dizer, por isso você dizia evangélico, não é tudo o mesmo. Não é tudo o mesmo, exatamente. Não, você tem razão. O que eu estou dizendo é que hoje, né, o censo de 2010 encontrou nas favelas do Rio de Janeiro, já só tem 8 anos, então isso deve ser muito mais hoje,
entre as mulheres jovens, a maioria se declara evangélica. A maioria, assim, 57%, católicos, 30% e poucos%, então, 30% e poucos% católicos. Nas mulheres jovens em favela. Isso tem uma consequência para o futuro muito, muito, muito evidente. Então, as igrejas evangélicas estão conseguindo, as pentecostais sobretudo, estão conseguindo penetrar nas classes populares e uma das consequências disso é o aumento do conservadorismo, sobretudo nos costumes das classes populares. Não necessariamente um conservadorismo político, mas dos costumes. Não queremos, então, esse negócio de liberdade para as mulheres, aborto, negro, não. Mas pode até voltar na esquerda. Pode até acontecer de voltar na esquerda por outras razões, por exemplo, pragmáticas em relação à sua vida. Então, não dá para dizer, como tem sido sempre comum no Brasil, você generalizar a partir de uma situação de classe qualquer. Bom, muitíssimo obrigado. Eu acho que realmente começou-se todo o tom do que se pretende seja os debates aqui o ano todo. Só para, quer dizer, até a sequência mais imediata é a seguinte: quer dizer, daqui a duas semanas, portanto, dia 21 e 28, 28 será o Précia Pereira, que propôs então como tema, que quase na vertente que o Adalberto fechou aqui, vai o Brasil para a ditadura, ponto de interrogação. E est-ce que le Brésil va vers la ditadura? E o comentarista será exatamente o Adalberto Carlos. Bom, então... Pois é, e no meio tempo, porque ninguém vai aguentar o ano inteiro só essa pressão dessa realidade, nós teremos aqui um jovem pesquisador, musicólogo, ele mesmo guitarrista, que é o Gabriel Improta, na próxima semana, dia 21, que então vai apresentar todo um trabalho sobre os instrumentistas brasileiros na era das plataformas. E, bom, e ele mesmo, talvez, também, como na vez anterior, ilustre isso com determinados trechos de música ou mesmo do que ele está aqui. Bom, a partir de então, agora nós temos aqui os endereços de e-mail, mandaremos para vocês todos as convocações. E tem um blog? Como é que é o que pode ser acionado depois? Os vídeos? O canal do YouTube. Você quer explicar? Não, sim, tem um canal do YouTube que é Grupo de Reflexão sobre o Brasil Contemporâneo, onde a gente está colocando os vídeos de cada sessão. Meu YouTube? Então tem o do ano passado e então terá agora até a seleção. Muito obrigado a todos. Sim, próxima vez será na sala 5. Não sei que vocês odeiam. Mas, de qualquer maneira, essa prudência mostrou ser necessária, que havia mais de 50 pessoas aqui. Obrigada por ter aqui também. Ao contrário, nós é que agradecemos a presença. Será muito bem-vindo. Muito bem-vindo.